Salve, salve família, bem-vindos a mais um Flow, eu sou o Igor. Hoje eu vou conversar com Samuel Feldberg. É isso mesmo? Muito bem, finalmente alguém acertou. Quem chamarei de Samuca? Perfeito. Tá bom? E eu vou conversar com Márcio Pitliuk também, a quem chamarei de Pit. Pit. É. Obrigado por virem, gente. É... Tem bastante coisa acontecendo lá em Israel aí a partir de sábado agora, não né? umas paradas assim que são horríveis e tal, e é interessante que vocês estejam aqui pra gente trocar essa ideia para que a gente, pra que quem tá assistindo a gente entenda legal o que que tá rolando, porque eu vi uma galera lá, é, é que é complicado também, porque no Twitter as coisas meio que, elas são entendidas ao contrário, então um cara fala uma parada, o outro pega aquilo ali e entende ao contrário, e comenta sobre o que ele entendeu ao contrário. Mas eu vi de fato uma galera defendendo o que, o, o que tinha acontecido, o que o Hamas fez, o que os terroristas fizeram e tal. É... E vi uma galera ponderando sobre. Uh, que existe uma discussão legítima assertida a sobre território e tudo mais. E que. Bom, mas definitivamente isso não é não é a melhor maneira de, de se conversar. Não é nem uma conversa, né? De se atacar o, o, o assunto. Então vamos conversar sobre isso bastante também. Mas antes eu queria falar da Insider, cara, que é quem tá, que é quem está é, patro... patrocinando esse episódio aqui. E, pô, eu queria, na verdade, agradecer, porque uh, essa essa não é uma ajuda, mas essa colaboração da Insider com a gente, com o Flow, é, nos habilita a ter esse tipo de conversa importante que a gente vai ter hoje aqui e é também um parceiro que tá com a gente há bastante tempo e eu realmente queria agradecer porque uh, tornaria a, a existência do Flow um pouco mais difícil se a gente não tivesse essa parceria junto com eles então muito obrigado Insider e você inclusive eles mandaram aqui cara presentes para vocês aqui ó só para você Pete muito obrigado aí muito obrigado aí Samuca Obrig e aí, obrigado quem faz é quem faz essa essa roupa que eu estou usando. Né? Hoje eu estou usando uma diferente, inclusive. Todo mundo que está acostumado a me ver de preto aí. Hoje eu estou com uma oversize que também vocês conseguem encontrar facilmente no site deles lá. Insiderstore.com.br O link tá aqui em cima e na descrição também. E você pode usar o cupom FLOW12 e você vai encontrar lá várias peças diferentes para homem para mulher. Pra... Você pode completar teu armário aí facilmente com as peças da Insider, beleza? Vou vir, é... to... Vou vir toda semana. Cara, vou te falar que assim, eu realmente uso a roupa deles o tempo inteiro porque eu realmente gosto. Lá na Polônia era só insider. a minha, levei a minha pra é, Levou a sua também, né? Verdade. Então, entra lá e experimenta, tá bom? Então, mais uma vez, obrigado, insider aí pela moral, por possibilitar é, essa conversa, tá bom? Tem emblema, Vital? Deixa eu ver o emblema aí. Olha, esses são vocês, ó. Oh, que beleza, ó. Falando sobre Porra, assuntos é merda. Olha lá. O Samuca tá muito velho, eu sou bem mais jovem. Então, é. né? Tá correto, o tá correto. Pelo menos na, aí na gravura podia ter feito um implante de cabelo, né? <laughs> Já que é uma produção gráfica. É verdade, né? Pois é. Bom, você que tá assistindo aí, você pode resgatar esse emblema, é totalmente de graça. Tudo que você tem que fazer é entrar em nv99.com.br barra resgatar e usar o código Israel ISRAELXPALESTINA, tá bom? Entra lá esse código aí, você tem 24 horas para fazer isso. Depois a gente para de emitir e só vai ter acesso a quem resgatou. É... Você também pode mandar mensagem pra gente se você quiser. A gente vai ler, ou ouvir, ou assistir no final do programa, que você pode mandar texto áudio ou vídeo. O link tá fixado nos comentários da live, mas pra quem tá só ouvindo, é nv99.com.br barra flow, tá bom? Queria também agradecer o Pete pelo presente. Isso né? daqui, cara, o Samuca lá na Polônia, na viagem que a gente fez. É... Entrava no ônibus lá, uma... teve um dia que eu peguei o chapéu do Pete, eu fiz isso aqui, eu Encostei, pá. No banco, assim. Botei o chapéu assim, ó. E já era. Dormi, dormi a viagem me inteira. Me a, viagem a ponto inteira. do cara tirar uma foto minha e os caras fazer figurinha e ficar mandando um pro outro, cara. Deu dormindo. <laughs> Coisa horrível. Mas, cara, é, eu acho que tem um, um ponto fundamental sobre o que aconteceu lá, lá em Israel essa semana, no sábado. Que. Ah, eu não sei se todo mundo tá, é, é, sabe direitinho como é que funciona. Que é. Cara, é, por que e como foi criado o Estado o, o estado de Israel? Naquela região, é, no meio daquela galera? O, por quê? O que, o, qual foi o, o que aconteceu ali para que. É, porque, fundamentalmente, é, é isso que nos traz ao ataque de sábado passado, não é? É, deixa, deixa talvez começar hum. por uma por uma frase que talvez seja mais importante em relação ao que nós vamos uh, comentar aqui. Tá bom. Nós temos uma longa jornada para explicar uh, como chegamos no sábado passado, mas tá. o que aconteceu no sábado passado foi um massacre contra cidadãos civis indefesos Perpetrados por uma organização terrorista. Seres humanos não necessariamente judeus também, né? não, não necessariamente tem, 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 residentes em Israel. Tem, né? tem, tem, entre as vítimas tem uh, tailandeses e que Brasilia. eram trabalhadores da das comunidades agrícolas que existem lá tinha turistas do mundo inteiro tem 25 24 cidadãos americanos então essa é a característica do massacre indiscriminado um grupo de terroristas que entrou com o objetivo de matar o maior número possível de homens mulheres crianças degolaram bebês. Então uh, o que nós vamos fazer aqui é voltar para o passado para entender a história da região, uhum. mas o ápice desse processo é o que aconteceu no sábado passado e uh, isso é o que as pessoas uh, precisam ter precisam ter em mente. Não Samuca, tem história que justifique o que aconteceu. Você é, falou que esse é o ápice da, do, que, do conflito de certa forma. É, nunca tinha acontecido um ataque como esse, então. Como nunca, esse, não. No não. mundo inteiro nunca aconteceu um ataque como esse. No mundo inteiro, o, o grande atentado terrorista que o mundo viveu, que foi o ataque contra as torres gêmeas em Nova York, foram aviões que bateram nos, uh, nos edifícios, derrubaram os edifícios e morreram as pessoas que, que estavam lá. Aqui os terroristas entraram nas casas e mataram as pessoas o uma por frio. uma. É, a... Uma por uma, com esse objetivo de exterminar todo mundo que estava ao alcance deles. A, a loucura desse aqui, daí que é a barbárie, que é o terrorismo puro, que as pessoas não querem condenar. É, primeiro, em, em, em números, antes já, agora já está, já é metade do que morreu na Torre Gêmea, só que Israel tem 40, 30 vezes menos pessoas que Estados Unidos. Então, em números relativos, é absurdamente maior. Agora aqui... Os terroristas do Hamas pegaram uma família, três filhos, um bebê, a mulher do casal e a sangue, sangue frio assassinou eles, quer dizer, olhando nos olhos deles, mataram, estupraram as mulheres primeiro, puseram fogo em corpos, degolaram bebês, quer dizer, você está olhando para a pessoa e faz isso é, é, uma, é, é um ódio, não tem explicação. Igor, não tem explicação. Quer dizer, você olha para uma criança, para um bebê, para um é. menininho de três anos, apavorado, olhando para você. Você tem coragem de pegar esse bebê e ficar batendo com a cabeça dele na parede até ele morrer? Depois degolar o bebê, depois botar fogo no bebê. Quer dizer, é, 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 o que ele estava falando, um avião caiu, explodiu, acabou e morreu, ou um exército atira e vai embora. Em alguns, em alguns lugares eles ficaram mais de uma hora massacrando as pessoas para dar uma proporção para quem está nos uh, para quem tá nos assistindo o que aconteceu em Israel no sábado de manhã ao longo de algumas poucas horas seria o equivalente aqui numa cidade como São Paulo como Rio de Janeiro como Recife um grupo criminoso terrorista ou que quem quer que seja de outro país mas eventualmente nem de outro país só que estou querendo dar uma proporção tá Matar 30 mil pessoas em, em duas horas. Ho em duas horas. É. Imagina você levanta de manhã e você olha em volta no teu bairro. Mataram todo mundo que, que mora matar no teu bairro e sequestraram o equivalente a 4 mil pessoas. Então todo mundo que você todo mundo que crueldade. você todo mundo que você conhece foi sequestrado e foi levado para um lugar uh -huh. é, de onde eles não podem não sair. Não dá para não chamar é de terrorismo. Não dá para dizer, é mas Israel. Não existe mais numa situação dessas. Exato. Quem concorda é conivente. Um amigo, outro dia, um amigo não judeu, essa semana ainda comentou comigo: Olha, eu imagino a lavagem cerebral que esse pessoal passou uhum. para fazer isso. Aí eu comentei com ele: Olha, infelizmente não é bem assim, porque na Alemanha nazista, em poucos anos, os alemães também fizeram isso com os judeus. Não precisa muita lavagem cerebral. A pessoa tem o, tem o ódio dentro dele. Você libera esse ódio e ele faz atrocidades que você acha que só existem em ficção. É. E... Não é. Não, o ponto aqui. O, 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 a minha, o meu jeito de enxergar a coisa é parecido. É, é bem próximo disso que vocês estão falando mesmo. Porque o que aconteceu ali, cara, não dá para chamar de terrorismo. Não, não. Desculpa, Quer dizer, desculpa. Desculpa discordar. É, é exatamente certeza, terrorismo. É, é foi o que eu quis dizer. Desculpa, eu falei merda. É uhum. exatamente terrorismo. <laughs> é, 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 é a definição de terrorismo, na verdade, né? Eu, eu posso te dar a definição de terrorismo também. Ah, Tem uma definição muito clara. Ah. É o uso da violência contra civis para promover objetivos políticos. Isso. É uma definição muito simples. Sim. Tem gente falando, ah, mas eles, eles são um movimento de libertação nacional, eles são isso, eles são aquilo. Tá cheio de movimentos de libertação nacional ao longo da história. Muitos deles atacaram civis, atacaram autoridades. Então, o um movimento de libertação nacional pode ou é, pode decidir utilizar o terrorismo para promo promover a sua causa. Uh -huh. Isso não quer dizer que o movimento não é um movimento terrorista. Ele está usando terrorismo para promover uma causa. Uh -huh. Quem entra no banco para assaltar um banco é ladrão. Quem ataca um policial ou um, uh, um soldado é um guerrilheiro. Quem ataca civis Civil. com o objetivo de matar os civis sem, nenhuma, uh, sem nenhum critério é um terrorista. Que foi exatamente o que aconteceu. E foi exatamente o que aconteceu, é. um ataque terrorista. Provavelmente. provavelmente é. palestinos Ara... também não. morreram. Árabes israelenses, têm... Uh, Israel tem. As pessoas uh, não, não sabem, é, é alguma coisa que às vezes uh, não conseguem, inclusive, entender. Israel tem 20% de população árabe, muçulmana e cristã, que são cidadãos israelenses. Que votam nas eleições, que têm representantes parlamentares, que trabalham na sociedade, dentro da sociedade israelense. E muitos desses árabes estão entre as vítimas desses terroristas. Então, esses terroristas que entraram para matar judeus, mataram também árabes muçulmanos que vivem naquela região em perfeita harmonia com os seus vizinhos judeus. E o que o que, que vocês acham da, da, da afirmação que. Ah, essa, as atitudes terroristas que o Hamas tomou, é, em última análise, eu, eu li isso, em última análise, elas são por conta de uma opressão que Israel ah, exerce sobre a Palestina. É, e assim, ao longo de muitos anos, é, culminou no que aconteceu no sábado. Eles podem usar esse tipo de alegação quanto eles quiserem. Se você diz que uh, elementos uh, da sociedade palestina uh, se opõem ao que acontece nas relações uh, com Israel, isso é válido. Tem uh, a autoridade Palestina, é o governo da sociedade palestina na, na Cisjordânia. Para isso a gente vai ter que voltar para aquela tua pergunta sobre a história. Uhum. Mas o Hamas controla a faixa de Gaza e tudo isso pode ser parte de uma discussão acadêmica muito interessante. Mas dizer que o que foi feito pode ser justificado por causa de uma relação claro. entre dois povos, isso é que é inadmissível. Claro, também é acho. Conivência, né? Se é conivência. É tá bom então me fala um pouquinho sobre a, é, a origem da, do problema de certa forma ok quantas horas nós temos é ah, um curso de pós graduação de dois anos então resume para mim em <laughs> uma hora okay. <laughs> ok é a origem do, do problema tá no antissemitismo ok então se nós temos que olhar para uma causa para toda a Uh, para todo o confronto que existe na região, a causa é o antissemitismo. Porque na época romana, os judeus que viviam naquela região, que formaram o reino de Davi e Salomão, que todo mundo conhece da Bíblia, os romanos expulsaram a população judaica da região, destruíram o templo, que era o símbolo do estado judeu que existia na na região, criou uma diáspora judaica. Isso já é na época em que já tinha surgido o cristianismo, onde já começou um processo de perseguição dos Eu judeus. É um, Por... ciclo, século dois, Não, século nós estamos dois. falando do começo, do, da, do começo da Era Cristã. A destruição do Templo de Jerusalém é do ano 70 da Era Cristã. No século IV, uh, o imperador uh, romano... Uh, Transformou o Império Romano no Império Cristão. Uhum. Então, os romanos adotaram o cristianismo, e aí essa perseguição aos judeus se ampliou. Num primeiro momento, a perseguição aos judeus, o antissemitismo é religioso, porque os cristãos, que são aqueles judeus que acreditaram que Jesus era o Messias, não aceitavam. Que uma parte dos judeus não tivessem reconhecido Jesus como Messias. Tá. Então, durante muitos séculos, o antissemitismo foi religioso. A igreja perseguiu os judeus, a, a, a igreja acusava os judeus de, uh, de usura, de uh, usar sangue de crianças uh, cristãs para fazer. A, a, o pão ázimo que é usado na comemoração da Páscoa judaica, a, as histórias mais aterradoras que você, que você pode imaginar. Fake news. Fe, fake fake news, news, mas que já, já naquela época funcionavam muito bem. muito bem na, No período das Cruzadas, os exércitos cristãos que foram para a Terra Santa, naquele momento, libertar os locais sagrados do cristianismo dos. Muçulmanos que já existiam naquela época, eles mataram judeus em todas as comunidades judaicas da, da Europa. Tem comunidades judaicas que foram dizimadas uh, por completo na Europa no caminho para uh, a Terra Santa. Então, esse antissemitismo virulento ele chega até o século 19 e depois que os franceses da época de Napoleão. Uh, espalharam pela Europa conquistada a ideia da igualdade, da fraternidade, da cidadania, e isso deveria ter permitido que os judeus se integrassem nas sociedades. Houve um episódio político muito importante onde um, um dos poucos oficiais judeus do exército francês foi uh, injustamente acusado de traição. E houve uma onda de antissemitismo na França, depois de ter sido iniciado um período em que a, as comunidades judaicas da Europa acreditavam que finalmente haveria possibilidade de uma integração e uma diminuição do antissemitismo. Então, na época em que os povos da Europa iniciaram um processo de autoemancipação, com, a, com o desaparecimento dos grandes impérios, os romenos se tornaram um Estado uh, com, a, com a maioria de população romena, os húngaros criaram a Hungria, os poloneses criaram a Polônia, os judeus acreditaram que poderiam também criar um Estado nacional voltando ao período... Áureo da, uh, da época bíblica. Tá. E, esse, e esse Estado, a proposta para esse Estado uh, seria na uh, no que era a Palestina do Império Otomano, que depois foi conquistada pelos ingleses na Primeira, na primeira Guerra Mundial. E aí começa a etapa uh, contemporânea desse conflito, quando os judeus começam a emigrar. Para Palestina, dominada pelos turcos e pelos ingleses, para criar um Estado Nacional Judaico naquela região. Entendi. E, mas de, o, o Estado de Israel é criado de fato bem depois? Sim, nós, não, é, não, não é tanto depois. Nós estamos falando de um processo que se inicia no final do século XIX e o Estado de Israel é criado em 1948. Então, praticamente 60 anos depois que começa essa, essa movimentação. Uhum. E aí, é, vamos lá. O Estado de Israel é criado no, o, o, e os caras que estavam lá, os, os, os árabes, os palestinos estavam lá, é, não gostaram, obviamente, da ideia. Né? Eles já não gostaram da ideia no momento em que começa a chegar imigração judaica para a região, mas num primeiro momento havia uma possibilidade de convivência entre as duas uh, populações. A, a imigração judaica tinha, em parte, por objetivo cultivar a terra, que é alguma coisa, que é uma coisa que os judeus durante milênios foram proibidos de fazer na, na, na Europa. Eles eram proibidos de possuir terras. Uh, os judeus constroem uma cidade nova em Tel, Tel Aviv, é uma cidade que tem 100 anos. A, o, a cidade importante daquela região da costa era Iafo, que é uma cidade milenar, e os judeus optam por criar uma cidade completamente nova, portanto, sem nenhum conflito com a população que vivia, paz, que vivia né? na região. Viviam em paz, judeus e árabes? Em, em parte viviam em paz, mas as lideranças árabes que queriam... Eh, uma autonomia em relação aos turcos otomanos e aos ingleses vem que a sociedade judaica está criando uma estrutura e começam a se opor inclusive com massacres já naquela naquela época em 1921 nós temos um massacre árabe contra os judeus em 1929 na cidade sagrada de Hebron uhum. onde estão, está o túmulo dos patriarcas uh, os árabes mataram Toda, todos os judeus que não conseguiram fugir e de 1929 até praticamente 1967, não viveu nenhum judeu naquela cidade onde durante milênios os judeus viveram ao lado do, trum, do túmulo dos patriarcas. Entendi, entendi. Bom, a, a criação do, do, do Estado de Israel acaba se acelerando também com o final da Segunda Guerra, não é? Sem, sem dúvida. Desde a década de 1930. Os ingleses que administravam a região já entenderam que ah, essas duas populações não conseguiriam conviver em paz. Então, em 1937, o governo inglês manda uma comissão uh, de investigação para a região da Palestina e propõe a divisão do território para a criação de dois estados, um estado judeu e um estado árabe. A liderança judaica, ainda que esperasse a criação de um estado muito mais amplo, reconhece que aquilo é importante e aceita a a decisão do, dos ingleses, ou a proposta dos ingleses, especialmente porque já há o reconhecimento de que o antissemitismo está se intensificando na Europa. Isso já é uh, quatro anos depois da ascensão do nazismo na Alemanha, da perseguição dos judeus na Alemanha e outros países europeus. Então, em 1937, já há uma proposta como essa. A guerra, a Segunda Guerra Mundial, que começa em 1939, interrompe esse processo. Uh, inclusive porque os árabes rejeitam redundantemente essa, essa ideia e depois vem o holocausto que praticamente extermina a população judaica da Europa e uh, em 1947 as Nações, as Nações Unidas já foram criadas e há uma nova uh, negociação uma nova reunião para decidir o que vai acontecer na, na Palestina e isso é muito importante que todo mundo uh, saiba que Israel não surge num vácuo. Israel surge a partir da decisão legítima da Assembleia Geral das Nações Unidas, que com a maioria absoluta da, dos seus membros votou pela divisão do território para a criação de um Estado judeu e de um Estado árabe independente, em 29 de novembro de 1947. De, de novo, é. os árabes rejeitam a decisão das Nações Unidas, tanto os, os árabes que vivem na Palestina, quanto os países árabes do entorno. E quando Israel declara a sua independência em 15 de maio de 1948, todos os países árabes, incluindo a população e a liderança árabe na Palestina, decidem que vão impedir a criação de um Estado judeu na região. E é importante lembrar, ele se propõe a exterminar a população judaica daquele território três anos depois do final do Holocausto. Então não é uma, uma ideia abstrata, não é alguma coisa que pode dizer, ah, eles estão falando que vão exterminar os judeus, mas eles, eh, na verdade, não têm essa intenção. Quem ouve falar de extermínio de judeus sabe que isso é possível e que os nazistas fizeram isso sem que o mundo tenha movido um dedo uhum. para impedir que isso acontecesse. Bom, eu concordo que é importante que um povo tenha a sua própria bandeira, né? Ah, uh, agora é, eu, eu também gosto de levar pelo menos penso que vamos lá meio que criaram o Estado de Israel no lugar que era para ser o Estado de Israel, não é essa discussão, mas desde o começo os árabes já sinalizaram que não ia ser maneiro e suponho que essa essa briga aí como você disse assim sei lá sempre aconteceu né ah, de certa forma é, é um argumento que eu costumo ver ler bastante sobre é, sobre esse assunto é que cara quem está lá os caras da Palestina os árabes e tal eles enxergam é, os judeus os caras que o Estado de Israel como um invasor, os caras meio que, pô, a ONU que decidiu, cara, a gente nunca quis os caras aqui, criar o um estado assim mesmo e não sei o quê, e tomar o terra da gente e tal. Então é uma parada assim, ela é complicada desde a sua concepção, né? Então, assim, é, é, é uma parada que eu entendo, como eu disse, eu acho importante que um povo tenha a sua bandeira, mas é um desafio que, que tá aí. E, e muito difícil de ser resolvido também, porque qual que é o consenso? Porque o que os caras querem que vocês, é que o, o Israel não deixe de existir. O que Israel quer não, é existir, daí e aí, que não, não todos, Igor. Então, primeiro, uh, a, as terras não foram tomadas. Quando o movimento sionista decide uh, criar um, uh, uma, uma entidade judaica na Palestina, as pri os primeiros movimentos foram de compra de terras. Ninguém chegou lá e, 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 uh, e tirou, armado e, e tirou, e tirou não, não alguém que estava lá. Tá, A organização sionista é arrecadou dinheiro no mundo inteiro para comprar terras na Palestina. As terras na Palestina eram terras uh, privadas. Os, os donos eram grandes latifundiários que viviam nas principais capitais da, da região, alguns deles na, na Europa. Uhum. E os, uh, a, a liderança judaica comprou terras a peso de ouro, pântanos enormes, que nunca tinham sido cultivados porque eram infestados de, de malária. Foram terras compradas, uh, os pântanos foram. Uh, a, a água dos pântanos foi retirada, aquilo se tornou finalmente uma terra fértil que foi cultivada e onde foram criadas as colônias agrícolas judaicas, os kibutzim, uhum. que finalmente tiraram aquela regi região da situação em que em, em que ela estava. Não se nega que havia uh, outra população vivendo lá, uh, agricultores, camponeses, centros centros urbanos, mas o que os judeus fizeram foi recuperar uma boa parte das terras que não estavam sendo, que não estavam sendo cultivadas. Uhum. Jerusalém tinha uma maioria de população judaica. A gente ouve tanto na mídia sobre os árabes em Jerusalém, sobre, a, um, sobre o problema entre os árabes e os judeus em Jerusalém, no começo do, do século XX, a maioria da população judaica, uma maioria da população de Jerusalém, era de judeus. Então tem muita uh, muita, desinformação. muita distorção, muita distorção além da, por, da, da porque desinformação. Porque é o que ele falou no começo, o antissemitismo está tá por trás de tudo isso. Tudo, é, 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 é o que é 0,9% de toda aquela região está na mão dos judeus. É, é, isso? É, é muito fácil dizer os judeus são culpados, mas vamos de novo olhar um pouco para a história. Quando finalmente se propõe a criação de um estado judeu na, na região. Nós estamos falando de uma região onde eh, já tinha sido criado o Iraque, já tinha sido criada a Transjordânia, já tinha se, sido criada a Síria, já tinha sido criado o Líbano, o Egito já existia desde tempos milenares. Eh, logo depois vai surgir a Arábia Saudita. Para quem olha o mapa, quem se interessar e fizer, uh, se preocupar em olhar o mapa, quando eu começo a dar um curso sobre uh, sobre o Oriente Médio, as pessoas não conseguem encontrar Israel de tão pequeno que é. Então uh, é verdade há um conflito desde o início entre a população judaica e a população uh, e a população árabe. Mas nós estamos falando de mais um território habitado. Por palestinos naquela região, no meio de um universo árabe que já existe uh, como estados nacionais desde o começo do século XX. Não é. Uh... N não é uma tentativa eh, dos judeus ou dos israelenses de se apropriarem da, da região, como muitas vezes a gente ouve falar, uhum. porque Israel se tornou uma potência, e aliás se tornou uma potência porque conseguiram transformar o deserto num espaço em que a inteligência e a tecnologia eh, promoveram o desenvolvimento. De deixa eu colocar outra. outra... Informação assim que vai surpreender todo mundo. Quando Israel foi criado, tinha 900 mil judeus nos países árabes. Onde ele falou? Na Síria, no Iraque, no Egito. Né? 900 mil judeus. Tinha até 1947. É, antes de você continuar, Márcio, deixa eu só explicar para quem uh, nos ouve de onde, de onde vieram esses judeus. Então, eles não surgem no, no vácuo. Os judeus que viviam no Egito, muitos, muitos deles, as famílias estavam lá desde a época da escravidão no Egito. Os judeus que viviam no Iraque eram, em parte, judeus remanescentes da, do exílio da Babilônia. Quem conhece a Bíblia sabe que os babilônios lá. conquistaram a região anos. e uh, expulsaram os judeus, levaram os judeus para um cativeiro na, na Babilônia. Tinha famílias remanescentes desse desse cativeiro e a maior parte dos judeus que viviam nesses países são os descendentes daqueles que foram expulsos da Espanha e de Portugal no no, no, no começo então, uh, no começo do período que uh, também nos toca aqui porque uh, foi nessa época que o Brasil foi foi descoberto uh -huh. então essas comunidades judaicas de todos esses lugares foram expulsas quando Israel então, então, surgiu. Tinha então, tinha judeus lá dois mil anos. Na Síria, no Iraque, no Líbano, no Egito. Sabe quantos tem hoje? Ah. Chuta um número. Tinha 900 mil. Porra, não faço ideia. Eu vou chutar que tem mais. Então, eu vou chutar que tem dois milhões. Zero. <laughs> tem ninguém. Todos, todos foram expulsos ou mortos. Esses 900 mil judeus foram expulsos e o resto foi morto, massacrado da mesma maneira, massacrados. Queimaram as sinagogas, queimadas as escolas. Mataram. Eles conseguiram fugir das maneiras mais mais James Bond que você pode imaginar: ou cruzando o deserto, ou escondido dentro de um automóvel, ou com um passaporte falso, para não dizer. Meu, 900 mil que poderiam ser refugiados. Esses 900 mil podiam ter, ter virado refugiados e hoje eles eram 4, 5 milhões. Onde estão esses 900 mil? Tem no Brasil, nos Estados Unidos, no Canadá, o na nosso. Austrália. Não, não, mas a impulsos. maioria absoluta está absoluta, em Israel, tá Israel. Um país tá que Israel foi criado com todas as dificuldades, com toda a, a, a impossibilidade de manter os seus habitantes e, apesar disso, quando Israel é criado em, eh, em 1948 com 600 mil habitantes judeus, eles recebem 900 mil refugiados. É como se, como se chegasse eh, aqui no Brasil 300 milhões de refugiados então, hoje. Ninguém fala Estamos que falando... os árabes expulsaram os judeus. Isso ninguém fala. Ninguém fala que quando Israel foi criado... Os árabes expulsaram todos os judeus ou iam ser mortos. E tem, tem uma operação no Iraque que aconteceu, que fizeram uma ponte aérea de Bagdá para Chipre. Os aviões saíam atolados de judeus, 110 mil judeus, 120 mil judeus do Iraque, tiveram que sair em poucas semanas. Por que, que eles iam para Chipre? Porque teve um acordo entre o governo corrupto do Iraque Olha. Para Israel eles não podem ir. Então, fingiam que iam para Chipre. De Chipre, um outro avião levava eles para Tel Aviv. Mas deixaram no Iraque as suas tudo, casas, tudo, os seus uh -huh, negócios, a vida. No os Egito, seus recursos, as suas Síria, roupas, os seus móveis. Tudo. Ficou. tudo. Foram cada um. Não tinha lugar nos aviões para levar nada. Essa cena que você, que, que a gente viu agora do Afeganistão aquele avião, loucamente sem cadeira, pegar, sem nada, lotado de pessoas fugindo isso aconteceu no Iraque. Na, e, e, no Egito, eles tiveram que fugir deixaram tudo. Quando a gente fala deixar tudo, é deixar tudo. Sabe? Você olha para o teu quarto, você imagina se você olhar para o teu quarto, para a tua casa, e falar, ah, eu só posso levar uma pequena mala. O que, que eu vou pôr nessa mala? O que, que eu vou pôr nessa mala? As fotos dos meus pais, meu, uma recordação de infância, pequena é coisa que eu vou levar. Às, às vezes, uma Bíblia. Sabe? É, agora ninguém fala dessa expulsão só que Israel não expulsou os árabes daquela região. Israel não expulsou os árabes, eles estão lá, tanto que hoje tem o quê? um milhão e meio estão lá. Outra coisa fazem parte inclusive do governo também, não? Né? Sim, a... Outra no, último, coisa. no último governo tinha ministro tinha um ministro árabe, o partido árabe que representa a população árabe de Israel fazia uhum. parte do governo. Na Suprema Corte de, de Israel tem um juiz árabe. E, e o mundo está falando de apartheid, apartheid. em Israel. Olha, Tem sa... uma a principal, uma apresentadora de um dos principais programas da televisão é árabe. Uma das cantoras mais famosas uh, em Israel árabe, árabe, é árabe. Policiais árabes armados. Em todas né, as Israel. áreas. Se Isso você, é apartheid? Se você entrar numa farmácia em Israel, eu moro seis meses por ano em Israel. Se você entrar numa farmácia em Israel, a probabilidade de o balconista uh, ser árabe é de 90%. Eu entro na, na farmácia, falo para o balconista árabe que uh, ele abre um sorriso de uma orelha até a outra porque ele vê um judeu entrando na farmácia se preocupando em uh, saudá-lo na língua materna dele. Então, uh, se você mora no norte de Israel, onde está a maior parte da população árabe, se você for num hospital a probabilidade de um médico ser árabe é enorme. Se, se teus pais estão numa casa de repouso, num, uh, uh, num, num num local que precisa de cuidado médico, a maioria dos atendentes vão ser vão ser árabes. Os salvavidas da universidade, da piscina da universidade de Tel Aviv, a maioria deles são árabes. Então as pessoas não têm ideia do, Gente, que, aconte é do que acontece mentira. em Israel. A imprensa construiu uma mentira, né? Um grupo político comprou essa mentira e divulga como se isso fosse a grande verdade. Eu vou te falar outra coisa. Tem dezenas de mesquitas em Israel. Sabe quantas sinagogas tem no País Árabe? Sou... Vou chutar também, hein? Zero. <laughs> não. Não. Oi, Sabe hoje... quantas igrejas tem no País Árabe? Ah, eu não sei. Fala pra ele quantas tem. Praticamente não tem. Eles não, não, tem. Aceitam, Eles não, aceitam, não, aceitam. não aceitam outras religiões. O Islã... Ainda que reconheça os judeus e os cristãos como os povos do, do livro, eles acham que Maomé é o final de um processo em que Moisés e Jesus são profetas anteriores, mas Maomé tem que ser reconhecido como o final desse processo. Só há Alá é Deus e Maomé é seu profeta. E se você não aceita essa, essa condição. Você é você, ou você é assassinado, ou você é uh, mantido numa condição inferior em qualquer Pode país? Falar árabe. Assim, outra, eu... Qualquer país árabe Hoje não é nós exagero, temos essa música. É isso que eu ia dizer, com algumas exceções porque hoje nós temos uh, acordos de paz, inclusive desde a época uh, dos acordos de Abraão, com alguns países. Então, quando mais falou nenhuma, nenhuma sinagoga, já tem uh, locais de. Agora uh, então, já, Agora já tem uh, locais em que os judeus podem rezar, por exemplo, nos Emirados Árabes. Uhum. Mas é um, fe esse é um ah, fenômeno muito recente, tá? Muito recente, tá? É... Cara, e assim. Esse impasse que existe uh, geopolítico, como, assim, essas tratativas devem ser muito difíceis. né? E agora a autoridade palestina é quem representa uh, o povo da Palestina nessas discussões, não é isso? Isso também é um problema muito grande, porque formalmente. <laughs> uhum. Não tem nada que não é um problema muito grande. <laughs> nada é fácil. Não. Nada, é, nada for, for, é simples. Formalmente, a autoridade palestina. É, é o representante legal dos palestinos, foi definida como a única representante dos palestinos. Quem definiu? É, os aco nos acordos de Oslo, conta, em 1993. já vou contar. Já vou contar a história de Oslo? acordos e quantas tentativas já teve de então, paz? Então, por que eu te pergunto isso? Porque o que acontece? É... Suponho que. Eu sei que a autoridade palestina não é muito respeitada pelos caras lá, da Sim. Palestina. Porque uh, talvez tenha sido imposto a eles que a autoridade palestina ia representá-los. Não era bem isso que eles queriam. Eles queriam que outro grupo representasse. Estou chutando aqui. Uhum. É, é, e aí o que acontece? Ninguém respeita. não é? Não, por exemplo, se alguém chega aqui e fala que não é. Vamos lá, de certa forma o Brasil escolheu o Lula como presidente. Chega a ONU e fala: porra, não é o Lula não, irmão, agora é o Samuca. Os caras do Brasil vão: ah, ficar, meu irmão, não quero saber do Samuca, eu nem votei no Samuca, não é? Uhum. Não, não me representa de verdade. Deve ser um sentimento parecido ali. Sem dúvida e é parte de um processo histórico. Então, é, num determinado momento na década de 1980, a Organização para a Libertação da Palestina, que na época. Era um, grupo, era um grupo terrorista uhum. que pregava a destruição de Israel, para a criação de um Estado palestino no lugar de Israel, e não ao lado de Israel. Foi uh, definida pela Liga Árabe como o legítimo representante do povo palestino. Na sequência, houve negociações com Israel, que ficaram conhecidos como os Acordos de Oslo. Onde Israel reconhece a Organização para a Libertação da Palestina como legítimo representante dos palestinos, uhum. eles renunciam ao terrorismo, e a, a Organização para a Libertação da Palestina reconhece Isra o direito de Israel de existir como um Estado soberano. Tá. Então, essa foi a base dos acordos de Oslo, a, o reconhecimento mútuo dessas duas entidades. E a população palestina estava muito feliz. Em geral, porque via a possibilidade de, uma, uh, de um processo que se esperava que no final levasse à criação de um Estado Palestino independente. Mas essa mesma organização terrorista, Hamas, se opõe aos acordos porque não quer que a, uh, que a, lider a liderança da OLP seja aqueles que governam os palestinos. E começam com uma sequência de atentados terroristas na década de 1990. Onde esses mesmos terroristas do Hamas, em vez de uh, entrar nas casas da, das pessoas e metralharem as pessoas, eles uh, mandavam um terrorista suicida que entra num, uh, num ônibus, uhum. explode o um ônibus, entra uh, no saguão de um hotel, uh, na... quando os judeus estão comemorando a Páscoa judaica, todas as famílias reunidas para a comemoração da Páscoa, entra e se explode lá ou entra num bar em Jerusalém, se você foi para Jerusalém, você uh, vai ver que num, num bairro uh, equivalente à Vila Madalena aqui em São Paulo, tem um bar uh, em cada esquina e dois no meio da quadra, e os terroristas suicidas entram e se explodem lá. E para dar uma ideia uh, para quem está nos escutando de por que os terroristas se suicidam, é porque é a forma mais efetiva de garantir que o maior número possível de pessoas vai morrer. Vocês imaginem que uh, a gente está sentado aqui nessa sala, alguém quer nos matar, vem aqui com uma mochila antes do, do programa, uh, deixa a mochila com explosivos aqui, com uma bomba relógio, e vai embora. E em algum momento essa bomba explode e mata, mata todo mundo. Uhum. Nem sempre isso funciona. É, pode, ser, pode ser que o relógio pode ser que alguém bomba. encontre a bomba pode ser que o, a, o relógio não funcione pode ser que a gente termine antes uh, do da bomba explodir como uhum. aconteceu com encontros uh, do, do, dos quais o Hitler participou uhum. durante a Segunda Guerra Mundial e onde a bomba <laughs> explodiu na hora errada Operação Valquíria Operação Valquíria <laughs> muito bem então uh, a probabilidade de um ataque terrorista não uh, funcionar Uh, quando o terrorista não está presente, aumenta significativamente. porque os uh, terroristas do 11 de setembro lan se lançaram com os aviões contra os, uh, contra os edifícios, porque eles têm certeza que na hora que eles atingem o um edifício, Uh, o edifício vai ser. Morre uh, todo vai, mundo. Vai, morrer to, vai morrer todo mundo e eles estão dispostos a se sacrificar. Porque eles têm então, um prêmio maravilhoso, mão. Eles têm um prêmio maravilhoso, eles vão para o paraíso muçulmano e vão receber 72 virgens. 70? 72. 72 Duas, virgens, vírgula. imagina. Nem e tem cada isso vez... planeta Terra. Não, e, <laughs> cada vez, e cada vez que elas deixam de ser virgens, elas voltam a ser <laughs> virgens. Nossa! É, é um milagre do a família, um milagre. Do Islã. A família ganha dinheiro. A família recebe. Um sustento para o resto, resto da vida. Então não tem, é um uh, bom negócio, não tem razão mostrar. nenhuma para não se explodir. Mas esses terroristas do Hamas, que provocaram esses Isso. atentados uh, na década de 1990, <coughs> eles eliminaram qualquer possibilidade de negociação de paz entre os palestinos e Israel, porque não há como negociar com terroristas. Então, sur surgiram duas instituições diferentes. A autoridade palestina, que, num primeiro momento, foi formalmente uh, designada como a representante dos palestinos, uhum. houve eleições. Essas eleições uh, escolheram aquela liderança como os legítimos representantes dos palestinos, e isso durou até 2006, quando. Em novas eleições absolutamente livres, o Hamas ganhou as eleições. Então, essa população palestina que eh, tem direito a uma representação escolheu os terroristas do Hamas como seus representantes. Então, com quem se vai negociar um acordo de paz? que permita a criação de um estado Complica palestino muito, independente. Vou, né? vou botar muito. mais uma confusão aqui para o Samuel explicar para gente. Vai, o pessoal, vai. Ah, Israel cerca Gaza. Israel cerca Gaza. O, sol, o sul de Gaza faz fronteira com o Egito. Egito também é um país árabe. Muito bem. Agora está se tentando tirar, pelo menos as mulheres e as crianças palestinas da faixa de Gaza, mas por Israel é claro que é impossível. Mas também não é possível pela fronteira do Egito. Uai, o Egito Sim. também é árabe. Então vamos dar. Vamos... Por, que, que, não, por que, que eles não podem passar pelo Egito? Por que, Samuca? Vamos, vamos dar um panorama histórico para isso também. Quando o Estado de Israel é criado, eu mencionei uh, os países árabes vizinhos, todos atacam Israel com o objetivo de impedir a criação de um Estado judeu e de exterminar a sua população. Qual é o intuito dos países árabes, além de impedir a criação de um Estado judeu? Todo mundo acha que os árabes são os aliados dos palestinos e se engajaram na guerra para uh, ajudar os palestinos a criarem um Estado no lugar de Israel. Quando a guerra termina, uma parte do território continua. Controlada por Israel, aquela área que foi designada pelas Nações Unidas vai ser ampliada, porque nós estamos falando numa, de uma guerra. Numa guerra, quem é vitorioso conquista território. E se definiu uma fronteira do final daquela etapa do conflito, porque nunca uh, naquele período foi assinado um acordo de paz. Foram, foi um armistício com cada um dos países árabes e se definiu uma linha provisória de fronteira. Tá. O território da Cisjordânia, que quem olha no mapa é aquela barriga que está um, parece um rim que está no meio do território israelense, entre e Israel a faixa, e de, ga e Jordânia, a faixa né? de Gaza, que está na costa do Mediterrâneo entre Israel e o Egito, ficaram nas mãos do Egito e da Jordânia de 1948 até 1967, porque os países árabes não criaram o Estado palestino. Em 1950. Porque naquele momento não deram esse. Tá bom, isso é para vocês, vocês já tem a terra palestina, acabou o problema, resolvemos nosso problema. Estamos. Né, bom para os, como, é que, como é que fala o, aquele deputado? Se é bom para as duas partes, como é que é? Sei lá. Mas estamos entendi. resolvidos, né? é. não é isso? é bom para você, é bom para mim, estamos resolvidos. É. Podia ter sido isso não, naquele momento. Os países árabes mantiveram os palestinos como. Uh, Refugiados nos lugares onde, onde eles estavam, mantiveram os palestinos como um instrumento Não de, de né? propaganda. Não deram cidadania. Os, os jordanianos deram, deram cidadania aos palestinos, porque a Jordânia é um estado criado com uma população palestina que tinha uma casa real. De, uh, de uma família que veio da Arábia Saudita. Os próprios habitantes da Cisjordânia não reconheciam a Casa Real Jordaniana tá. como legítima. Então, uh, esses uh, palestinos que ficam sem um Estado, basicamente porque a guerra foi perdida e porque a Jordânia e o Egito mantêm os territórios que eles conquistaram dos palestinos. E o Egito administra a faixa de Gaza de 1948 até 1967 com uma administração militar. Eles não permitem que os palestinos entrem no Egito. Não eles não, cidadania. Eles não, não dão cidadania para esses palestinos. Eles não permitem que esses palestinos criem uma economia que uh, fizesse com que a região pudesse eventualmente florescer. As Nações Unidas criam uma organização de apoio aos refugiados, que é a única coisa que alimenta aquelas famílias na, na faixa de Gaza. E durante todo esse período é alimentado um ódio contra Israel, a ideia de que Israel tem que ser destruída para que esse problema seja resolvido. Uhum. De novo, voltando à questão dos refugiados judeus. 900 mil judeus têm que sair dos países árabes e são inseridos na sociedade israelense e ao longo dos últimos 75 anos criaram famílias, uh, se educaram, uh, enriqueceram, se tornaram cidadãos de um país vida. independente hum. e os refugiados árabes foram mantidos como um instrumento de propaganda de pelas Manoel. sociedades árabes ao Puxa redor do de mundo. Por então, que o Egito não permite que eles saiam de Gaza e vá para o Egito? Porque eles não querem, eles odeiam os palestinos muito mais do que qualquer, uh, do, do, do que qualquer outro, muito mais do que os israelenses, eventualmente, poderiam uh, odiar os palestinos. Os israelenses não têm problema nenhum com a, civiliz... com a uh, população palestina. O problema de Israel são as lideranças radicais que têm por objetivo, inclusive, a carta de fundação do Hamas propõem por escrito a destruição do estado de Israel e o ataque aos judeus em qualquer lugar do mundo. Hoje é 13 de outubro, sexta-feira, o Hamas anunciou essa semana que hoje é o dia em que todos os muçulmanos no mundo inteiro deveriam matar todos os judeus que eles encontrassem. Tem muitos tem muitas cidades ao redor do mundo onde as crianças judias hoje não puderam ir para a escola. Porque há uma, um alerta policial dizendo que há uma ameaça terrorista. Eu ouvi hoje de manhã na CBN que um diplomata israelense foi esfaqueado, eu não me lembro agora, na China, em que, na numa cidade na, na China. E o ignorante do apresentador ele diz: Ainda não sabemos quais são as motivações do, do atacante. A motivação é a declaração do Hamas de que os judeus devem ser atacados. Essa é a motivação, não precisa procurar muito não precisa ir em alguma teoria da conspiração para encontrar uma razão quando um, Tem um radi... anúncio exatamente quando foi pedido, um, um, foi pedido, quando foi um radical conclama aqueles que acreditam no radicalismo a exercer a violência em vários lugares isso vai acontecer essa é a razão entendi então eu também entendi e que o Ramaz é... Vamos lá. O objetivo deles é acabar com o Estado de Israel. É... Mas as negociações, na verdade, elas são com um outro grupo de palestinos, né? com a autoridade sim, palestina. Sim. Sim. Porque o Hamas nunca se propôs. Não tem conversa. A... Não, não tem. Existe conversa. alguma conversa, mas a conversa não é para solucionar o conflito. A conversa com o Hamas é sempre do, no curto prazo. É, vocês têm um soldado israelense capturado, vamos uh, negociar para libertar o uhum. soldado. A última vez que isso aconteceu, Israel trocou um soldado que ficou cinco anos preso na faixa de Gaza por mil terroristas presos em Israel mil terroristas presos. Onde na história da humanidade se ouviu de uma proporção uh, dessa e depois o mundo fala de desproporcionalidade? Essa é a desproporcionalidade. Então as negociações, quando elas acontecem com o Hamas, também não são diretas, elas são através uh, do Catar ou através do, do Egito, uhum. com o objetivo de resolver questões muito específicas no não curto prazo. prazo. Não para fazer a paz. Não há faz? negociação para fazer a o paz Hamas, senão, se, eu, eu... se eu sou teu vizinho e, eu te, e você sabe que eu tô só esperando uma oportunidade para entrar na tua casa, te matar e ficar com a tua casa, você vai conversar comigo sobre o quê? É bom. É isso que está acontecendo. Conversa, é, mas é exatamente quando, isso que quando acontece. Quando o Hamas fala destruir Israel, não é destruir prédios e terra. É matar 8 milhões de pessoas. É exterminar a população. É, exterminio, é, é o genocídio e o, novamente. E uma amostra do que eles são capazes de fazer, Acabado a gente viu no sábado passado. Se tivessem tempo, se tivesse mais gente e, e, mais, e, e não fossem impedidos, eles teriam. Matado os 8 milhões de judeus que lá vivem. Então, ó, agora vem uma, um ponto então um pouco mais difícil e eu queria saber o que, que vocês pensam sobre isso. Vamos lá, a gente sabe que a, uma tratativa de paz com o Hamas é impossível. né é, Então, não importa que tipo de negociação seja feita com, com os palestinos razoáveis, porque o, o grupo, o Hamas, não, não aceitará e continuará atacando. Qual é? Como é que a gente resolve esse impasse específico? Não, o, não um impasse geopolítico com uma autoridade palestina para que todo mundo ali chegue a um acordo e vamos viver aqui, vocês vivem aqui, a gente fornece isso, vocês fornecem aquilo, pode entrar aqui, não pode, não sei o quê. Não é disso que eu estou falando. O Hamas, ele não quer saber disso. Uhum. Pode chegar ao melhor acordo possível para a Palestina. Que eles não o reconhecerão. Não, eles querem destruir não, Israel. Ev ev eventualmente, o que tem que ser reconhecido é que já não existe uma unidade de, de, de designada como Palestina. Nós temos hoje dois estados uh, ou duas entidades separadas. Um estado que tem, na verdade, todos os componentes de um estado independente na faixa de Gaza, uhum. governada, por um uh, grupo terrorista que é ditatorial, e não faltam exemplos no mundo de países que funcionam dessa forma, e uma outra unidade, na Cisjordânia, onde existe um governo que se propõe a retomar negociações com Israel. Os palestinos vão ter que decidir se é isso que eles uh, que, se é isso que eles preferem. Que aqueles palestinos que vivem, que vivem na Cisjordânia. Administrados por quem quer que seja que administre aquela po po população uhum. disposta a fazer um acordo com Israel, eventualmente retome as negociações de Oslo para uh, chegar a algum tipo de acordo, e com o Hamas, uh, que vai ser substituído na faixa de Gaza por uma outra entidade, porque essa, essa operação israelense tem por objetivo declarado eliminar o Hamas da faixa de Gaza. Lá, eventualmente, tem que surgir alguma outra organização. Pode ser, mais uma vez, uma organização que não não aceita a existência do Estado de Israel, mas vai a, reconhecer que esse tipo de ataques são intoleráveis e não vão se repetir. E eles administram a faixa de Gaza da forma como eles uh, bem então, entenderem, eu... sem fazer um acordo com, uh, com Israel. Eu vou... Eventualmente, essa vai ser uma alternativa, mas ninguém sabe. Enquanto... Existia uma organização que tem por, por objetivo declarado exterminar a população uh, em Israel, uh, essa organização vai ser combatida com todos os meios possíveis e tenta extrapolar isso para qualquer lugar do mundo. Se aqui no Brasil, uh, algum, de algum país vizinho, tivesse vindo um grupo, vamos imaginar as Farc na Colômbia, uhum. decidem que querem. Uh, de alguma forma se estabelecer no território no território brasileiro e realizam uma incursão como aconteceu em uh, em Gaza no sábado passado uhum. entra um grupo da FARC no território brasileiro e mata 30 mil brasileiros e sequestra 4 mil o que que o governo brasileiro estaria fazendo desde o sábado Essa, é isso que as pessoas têm que imaginar é isso que aconteceu mas como os que for, As vítimas são os judeus. Eventualmente, tem um componente de antissemitismo que diz: ah, tem que ter uma razão para eles terem feito isso. Se eles mataram os judeus, provavelmente os judeus fizeram alguma coisa se antes. Culpa, Essa é ocupa. a definição de antissemitismo. Eu já ouvi, inclusive, que, por exemplo, a, a, na festa que aconteceu, é, que os caras chegaram, mataram todo mundo, sequestraram a galera, tava tendo lá o universo paralelo, né? É, eu vi uma galera falando... Pô, também os caras querem fazer festa lá perto da, da faixa de gás. Que não sei o quê. Eu, eu vi é, também... ter reclamado do barulho. Fez muito barulho, então, né? Então, eu, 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 eu ouvi, na verdade, na rádio, que é, essa festa estava acontecendo a 20 quilômetros. E assim, 20 quilômetros para padrões brasileiros pode parecer pouco. Mas lá é muito. 20 quilômetros é a largura de Israel? Isso. Então, 20 quilômetros... Sei lá, acho que... É... A Palestina, de uma ponta a outra, tem menos. Por né? isso, naquela região, 20 quilômetros é, é a largura do país inteiro. Só... É como você dizer que tinha uma festa na fronteira do Mato Grosso com o Paraguai e o pessoal em Vitória achou que era um problema. Uhum. Pegando Essa esse, é a proporção. Pegando esse gancho que ele falou, né, de que. Então, tentam justificar esse massacre. Por enquanto, como. 1200 judeus foram assassinados, já são 1300. Todo 200. dia o número cresce. Judeus... judeus ou pessoas? Não, não, só os... é pessoas, cidadão, é israelenses. Cidadãos que... israelenses ou estrangeiros que, que estavam são lá. uma minoria absoluta tá que estavam lá, tá mas bom. a maioria dos estrangeiros Uh, são judeus. São judeu, tá tá um bom. Porque os que não são judeus eventualmente são uh, turistas que estão em Jerusalém ou uh, em Nazaré, então, mas tá a maioria absoluta. são judeus. Mas, mas mortos enfim, são judeus. Tá 1.200 pessoas, 1.300 já foram assassinadas da maneira mais brutal possível e outros sequestrados. Muito bem. Aí o mundo, porra, que sacanagem, hein? Puta <laughs> que o oh, pariu, mas uh, matado 1.300 pessoas assim a sangue de fim, por pro um Casol. Que, que, que crime bárbaro, hein? Aí o que que Israel faz? Aí Israel fala, bom, eu preciso reagir, senão vão continuar matando. Aí Israel agora começa a bombardear Gaza. Por que que ele bombardeia? Porque para o Hamas, judeu morto ou palestino morto não faz diferença. Desde que morra judeu? Desde, desde, desde que morra judeu, desde que a violência, é um grupo terrorista. Se, se morrer os palestinos também, faz parte do, do, do jogo. Não, então, é um grupo, é um grupo... eles guardam as armas em mesquitas, em escolas, em hospitais, eles usam escudos humanos palestinos, e os palestinos não têm não tem opção. Não, não porque... só guardam as armas. Israel foi bombardeada por 4 mil foguetes. 4 mil foguetes caíram em todo, o território, parar, parar. Em todo o território israelense. Mas deixa só um acabar dia o meu atrás raciocínio, do outro. Samuel, só então, aí Israel começa a bombardear. Primeiro dia, bombardeio. Segundo dia, aí começa a sair nos jornais: estão morrendo palestinos, estão morrendo crianças palestinas. Daqui a pouco estão dizendo: Israel está reagindo com uma força desproporcional. Israel está atacando civis. O jogo começa a mudar. Aí tem duas questões: você está lutando com o Muhammad Ali, Muhammad Ali te dá um soco no nariz. Você vai reagir com uma é, força o pessoal inferior. Mas está lutando provavelmente não sabe quem é o Muhammad ali. Então, você está <laughs> lutando Tyson, com o Mike Tyson. É Mike Tyson te dá um soco no nariz. Aí você fala: Porra, eu vou dar uma porrada nesse cara com toda a força. Ô oh, meu, você reagiu desproporcionalmente com o Mike Tyson. Ele te deu um soco no nariz e você deu um soco duas vezes mais forte. Escuta, é Ma luta. Mas é que o mas Mike outra Tyson, coisa. nesse caso, é, é Israel que o Mike Tyson então, é matou. Eu vou forte. chegar lá, também eu vou falar isso. É, Durante a Segunda Guerra Mundial, a Alemanha ficou bombardeando Londres, bombardeando Londres. Eu não consegui invadir, eu vou destruir Londres, a base de bombas. E jogava bomba, jogava bomba, jogava bomba. Quando a Inglaterra pôde reagir, começou a bombardear a Alemanha. Dresden é uma cidade que inteira pegou fogo. Acabou com a cidade de Dresden. Diversas cidades da Alemanha foram destruídas. Ficaram em cinzas. Ninguém falou, escuta, vocês estão agindo desproporcionalmente. A Alemanha bombardeou Londres, mas vocês destruíram cidades alemãs. A imprensa não falou isso. Daqui a pouco vão começar a dizer. Não, e o objetivo era o mesmo. Israel é desproporcional. Vocês oh, estão matando civis, vocês estão derrubando prédios. Ah, os 4 mil foguetes foram lá para quê? Ah, e... Festa de São João? Não, é desproporcional, é um grupo... Esse, isso, isso é o quê? Isso é antissemitismo. É. Quando mata judeu, ah, vocês devem ter feito algo errado para merecer isso. Quando o judeu reage, vocês estão agindo com muita força contra nós. Isso é antissemitismo puro. Isso não tem outro nome. Claro que hoje em dia, como falar antissemita é politicamente errado, ah, é antisionista. Igor... É Existem coisa. 18 milhões de judeus no mundo. Se isso não é minoria, eu não sei o que é minoria. Porque 18 milhões é uma tremenda minoria. Uhum. Agora, por que que o mundo não considera judeu minoria? Judeu não é minoria. Eu nunca ouvi dizer que eu, eu faço parte de uma minoria, né? Aí o que você estava falando antes? Criou-se uma imagem que todo judeu é rico e poderoso. Eu te levo aqui em São Paulo... Eu falei só de porra nenhuma, tá maluco? Não, não, você tá dizendo assim que a... a, a não, não isso, que... Não ah. sei o que, que você comentou que me ah. lembrou desse assunto. Quer tá. dizer, a, a, essa desproporcionalidade toda. Tá cheio de judeu pobre no Brasil, que a gente ajuda. Mas, mas, mas milhares, não são poucos. Nem todo judeu é rico. Os judeus que os, que os alemães mataram no leste europeu não eram ricos, eram miseráveis. Agora são judeus. São judeus. Quer dizer, o judeu, por que, que não é minoria? Sabe? Entendi. Não tem, não tem por quê. Porque é antissemitismo. Isso está enraigado. é antissemitismo. Então, vem mil desculpas para justificar. Não, matou 1.300, mas não tem mais. Quando você mata 50, 40 bebês, não existe mais. Eu concordo. Não existe justificativa nenhuma. Não. Quando você sequestra essas pessoas, eu acho que elas nem estão vivas mais. Estuprar essas meninas, que elas vão sair, se, se estiverem vivas, vão ter um trauma que nunca mais vão recuperar. Não tem mais. O mundo tinha que chegar, chega, Hamas, chega, a ONU, sei lá se pode entrar lá e acabar com o Hamas, não sei. A ONU não entra em lugar nenhum. A ONU, a ONU, a ONU não ONU deixou, faz nada. A, a ONU, ONU a deixou não critica os, critica. os muçulmanos serem mortos em Srebrenica, é. na antiga Iugoslávia. A ONU tá deixou, a ONU, a ONU deixou uh, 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 os cidadãos da Somália serem mortos uh, na década de 1990. Mas agora o nosso governo usa a ONU para quê? Não, se a ONU falou que Hamas não é terrorista, então não vamos também falar. A ONU não manda no Brasil. Isso é uma, mais uma desculpa que arrumaram. Para o governo não assumir que o Hamas é um grupo terrorista, ah, vamos seguir a definição da ONU. Eu não sabia que a ONU mandava no Brasil e decidia as coisas aqui. Agora estou surpreso. A ONU não manda em ninguém, só no Brasil, aparentemente. Só no Brasil. <laughs> né? Mas então, falando de desproporcionalidade. Uhum. Desproporcional? É um grupo terrorista armado entrar nas casas de civis desarmados e matar os civis? Para mim, essa é a questão. Isso é mesmo. desproporcionalidade. Para mim, é a exatamente isso. E, e sobre os foguetes que o, que o Márcio mencionou, os, uh, as bases para os lançamentos desses foguetes são colocadas nos, lugar, nos lugares onde os uh, terroristas do Hamas acreditam que. Uh, a Força Aérea Israelense vai ter algum escrúpulo piedade, em atacar. Claro. Então eles colocam no teto da... Vocês viram todos as imagens dos bombardeios em Israel daqueles prédios sendo derrubados. Prédios que parecem prédios nos jardins aqui em São Paulo. Por que, que esses prédios foram derrubados? Porque é lá que vive a liderança do Hamas, que vive muito bem, enquanto a população vive como miseráveis. Por que, que um hospital eventualmente é atacado? Os israelenses avisam para todo mundo sair do hospital, porque aqui, naquele hospital tem bases de lançamentos de foguetes que atacam a população civil em Israel. Então, a, a obrigação da Força Aérea de qualquer país que está defendendo os seus cidadãos é ir lá e atacar e destruir as bases de lançamentos de foguetes. E se o Hamas colocou essas bases de lançamento num hospital ou numa mesquita. A responsabilidade é do Hamas, não é do Eu da Força Aérea Israelense? E é mais, só para terminar o, o, o raciocínio quando o Hamas, quando Israel avisou que a população palestina da faixa de Gaza deveria sair. Do norte da, do território, porque os israelenses iriam bombardear o território para garantir que não ficou nenhuma base de lançamento de foguetes ou nenhum depósito de munição do Hamas. Os líderes do Hamas, que estão muito bem escondidos nos túneis que eles construíram na faixa de Gaza, fazem anúncios em, em todos os meios de comunicação proibindo a população de sair do, daquele território. Então, o que mais pode significar usar um escudo humano e o desprezo pela vida da sua própria população do que dizer para a população vocês têm que ficar aí enquanto eu estou protegido dos ataques em um abrigo antiaéreo? É, é, é jogar sujo. Né? Mas ninguém espera que eles joguem limpo. Eles são terroristas que só têm por objetivo matar a população pegando, civil. Pegando esse argumento do Samuca, por porque... Que o Hamas coloca as armas e as munições em hospitais, em escolas, porque sabe que Israel é um país civilizado e não vai atacar uma escola e um hospital. Vai atacar, claro, mas mesmo vai sabem, atacar, claro. mas vai avisar. Então, para eles um mesmos ir sabem. Eles mesmos sabem. Como eles são civilizados, vamos guardar aqui as armas. Então Israel, olha, pessoal, eu vou atacar tal hospital. Evacuem o hospital, porque quem tiver aí vai morrer. Agora, isso, quem defende o Hamas, não fala. Pô, Israel tá avisando que vai atacar. Israel, e, e o Hamas é que escondeu as armas lá. Não, Israel está atacando alvos civis. Israel está atacando hospitais. O próprio Hamas pôs lá porque sabe que a Israel tem consciência, tem ética e não quer destruir um hospital. Só que... Os defensores tá invertem exatamente, invertem exatamente o que está acontecendo. Eles não permitem os, os caras de sair, eles não vão evacuar o hospital. Eles vão proibir os médicos de tirar os doentes para quê? Para depois fotografar e mostrar, olha, Israel matou pacientes do hospital. Então, a, a violência é desproporcional do lado deles. O antissemitismo é tão grande que cega, porque são. Você não vai discutir com o que... Como é que você vai explicar? Escuta, tem antissemita que nunca viu judeu na vida. Nunca viu judeu. Nos países árabes não tem judeu. Então, como é que eles podem odiar uma pessoa que eles nunca viram na vida? A lavagem cerebral, né? Não tem judeu em Gaza. Educação das crianças desde a mais tenra idade. Se você olha para os filmes de propaganda do Hamas, você vai ver crianças de 4, 5 anos vestidas como terroristas, às vezes portando armas de verdade. Não são armas de brinquedo. São armas de verdade. São ensinados na escola a odiar judeus e como matar judeus. Essa é a educação que eles recebem. Vou botar mais um complicômetro para o Samuca é explicar para right. gente. Mais uma confusão para quem está ouvindo. Fala, Pô, já não estou entendendo nada. Tanta confusão que... Um Se ninguém está entender... entendendo nada, eu sou um <laughs> péssimo professor. Não, na verdade, acho que está ficando bem claro. <laughs> então, vou botar mais confusão. Um atentado desses custa caro. Uhum. Uma organização terrorista custa caro. Esses caras não trabalham, eles são terroristas. armas são caras, munições, foguetes, tudo custa caro. De onde vem esse dinheiro? De onde vem esse dinheiro, Samuca? Samuca, em, de onde em, vem esse em dinheiro? Grande, em grande parte vem do Irã, que tem interesse em desestabilizar a região. Já vamos falar dos uh, prováveis interesses do Hamas em cometer esse atentado nesse momento, em grande parte vem de muitas organizações internacionais que veem o Hamas como um uh, administrador legítimo da faixa de Gaza e acham que esse que vão mandar recursos para o Hamas construir escolas, para o Hamas construir hospitais, para o Hamas distribuir para a população como fonte de renda. A faixa de Gaza não tem trabalho. O Hamas não cria nenhum tipo de estrutura econômica na faixa de Gaza. Os uh, israelenses permitem ou permitiam até a sexta-feira passada que 20 mil palestinos entrassem na, na, no território israelense para trabalhar em Israel todo dia. Imagina aqui, de novo, se nós quisermos uh, manter as, de, a, as devidas uh, proporções, estamos falando de 400, 400 mil paraguaios que poderiam entrar todo dia no Brasil para trabalhar aqui, uhum. ou, ou bolivianos. Então, essa é a, essa é a relação entre os uh, dois países, porque os recursos que são mandados para a faixa de Gaza. Em lugar de serem utilizados para estimular a economia e melhorar a condição de vida da população, são usados pelo Hamas para comprar armas, para produzir armas, para produzir esses foguetes que eles usam nos seus, uh, no seu, nos seus atentados. Então não há nenhuma razão para que organizações internacionais que acham ou que Reconhecem que os palestinos estão sofrendo na faixa de Gaza, mandem dinheiro para o Hamas. Manda dinheiro, pra, ou manda recursos, manda remédios, manda comida. Eventualmente o Hamas vai se apropriar desses recursos e vai vender para a população. Teve um episódio na década de 2010 onde os turcos organizaram uma flotilha humanitária. Mandaram um grupo de navios para a faixa de Gaza para apoiar a população da, da, da faixa de Gaza. Os israelenses interceptaram esses navios porque disseram: se esses navios querem ir com recursos humanitários para a faixa de Gaza, tá bom, eles vão para Chipre. Lá em Chipre, os navios vão ser verificados para ter certeza que a carga é realmente uh, humanitária e depois eles vão para a faixa de Gaza. Gaza os, os turcos se recusaram, os navios foram interceptados pelos israelenses e eles estavam cheios de, navios e de, pessoas ar, de armas e de pessoas armadas. Então, essa é a narrativa e esse é o resultado. Um outro navio iraniano foi interceptado também. Levando armas para o Hamas. Então, o que Israel faz, quando se fala de bloqueio, quando se fala da impossibilidade de um, porto, de de um porto funcional, uma prisão a céu aberto, nós estamos falando do que Israel está fazendo para tentar proteger a, a sua população. Quem critica os Estados Unidos por terem imposto um cerco a Cuba durante a crise dos mísseis em 1962, para impedir que os soviéticos mandassem mísseis nucleares para Cuba? Ninguém fala que os Estados Unidos não tinham o direito de impedir que, do seu lado, fossem instalados mísseis que ameaçassem a integridade da sua população. É isso que Israel está fazendo. Está impedindo que o Hamas tente criar uma força ofensiva suficientemente poderosa para ameaçar o a país. E, e mesmo, com todo, mesmo com todo esse bloqueio, olha o que aconteceu no sábado. Por, por Assim, eu entendo isso daí, por mais que haja um. um, um... Uma tensão muito maior entre Israel e Palestina é o mesmo argumento que a Rússia, a Rússia usou para invadir a Ucrânia, não é? Não quero que a OTAN chegue aqui. É, tem um certo uma certa semelhança, uhum. mas em nenhum momento a Ucrânia atacou o território da, da Rússia, invadiu a Rússia, sequestrou e matou os cidadãos russos. Então, nesse sentido, não tem nenhuma, nenhuma semelhança. O argumento que você está usando poderia ser. Uh, poderia ap aparecer um paralelo se, eventualmente, o Irã uh, mandasse uh, elementos armados para a faixa de Gaza para preparar um ataque contra, contra Israel. Uhum. Isso poderia ser uma preocupação uh, parecida. Mas isso ainda não aconteceu. Por enquanto, o Irã está mandando. Uh, dinheiro e armas que sustenta, conseguem ser Ivan. contrabandeados para a faixa de Gaza. Mas a percepção, uh, eventualmente, é essa: é de você ter uma entidade na tua fronteira que representa uma ameaça à tua integridade ou à segurança dos teus, uh, dos teus cidadãos. Uhum. E qualquer país do mundo faria a mesma coisa e a reação provavelmente não teria sido essa. O que, que a ONU fez a respeito da invasão? da Ucrânia pela pela Rússia. Nada. Não fez nada. Nada. Porque o, o presidente Lula não condena a, a, a ação do Hamas como uma ação terrorista? Não chama o Hamas de uma organização terrorista que atacou Israel? Porque não condenou a Rússia? Porque não condenou a Rússia também? Então, pelo menos com toda a incoerência que a política externa brasileira vem demonstrando, aqui nós temos um elemento de coerência. Dois agressores não foram condenados pelo Brasil. Ele chamou Muito... o Irã para ir no BRICS. Exatamente. Então, o Irã é... que financia esses então, terroristas, é, ele chamou é, o BRICS. qual que é a, a, o verdade? o que vocês supõem que seja o interesse do, do Irã nessa, nessa guerra? Primeiro, o Irã, assim como o Hamas. Tem como objetivo declarado destruir o Estado de Israel. Esse é declarado, um crime... Declarado. Declarado. Eles falam isso em todos os discursos dos Ayatollahs: isso é público. que tá. a entidade sionista não deveria existir. Eles nem se atrevem a usar o nome Israel. Essa é um, essa é um, esse é um ponto. O outro ponto, que é, é muito interessante, que, de novo. Quem nos escuta provavelmente não, é, não, não deve ter ouvido falar, porque é, são detalhes que a gente acompanha é, na análise geopolítica. É que, depois dos acordos de Abraão, de três anos atrás, onde os países árabes do Golfo decidiram que não vão mais esperar uma solução para o problema entre Israel e os palestinos e vão fazer a paz com Israel, porque é, convém ter a participação de Israel numa aliança que vê o Irã como a principal ameaça na região agora a Arábia Saudita com a promoção dos Estados Unidos vinha avançando também nessa direção já existe uma relação uh, de confiança há muitos anos entre Israel e a Arábia Saudita mais uma vez porque o Irã é visto como uma ameaça potencial e as negociações vinham avançando para normalizar as relações entre a Arábia Saudita e Israel. Uhum. Agora e mais o uma Hamas... pergunta para o Samuel. Você faz a pergunta para ele. Mas qual o problema entre a Arábia Saudita e a Irã? Se os dois são teoricamente muçulmanos, um é sunita e o outro é chiita e eles se odeiam Sim. mais do que qualquer outra possibilidade de ódio que existe é possível fazer no paz mundo. com pessoas assim eles são, né? uh, eles têm uma diferença que é um dogma religioso, e quando a diferença é de um dogma religioso não tem solução ou você acredita numa coisa ou você não acredita e se você não acredita em algo que é o oposto do que o outro acredita, não existe solução os católicos franceses massacraram os huguenotes protestantes séculos atrás e até hoje existe uma cisão entre católicos e protestantes e aqui para só para terminar o raciocínio o Hamas que via que o bastião do Islã em todo o mundo muçulmano, a Arábia Saudita onde estão localizados os dois locais mais sagrados do, do Islã Meca e Medina vai de encontro a uma negociação com Israel que vai normalizar a relação entre os dois países. E o Hamas fica de fora, deixa de ter uh, qualquer tipo de protagonismo no mundo muçulmano e, portanto, faz alguma coisa para tentar impedir esse Entendi. processo. Se os sauditas tiverem um pouco de consciência geopolítica, vão deixar a poeira abaixar e vão. Continuar nesse processo, porque essa é a prova de que as intenções do Irã são as piores possíveis. E se o Hamas fez isso com Israel, quando o Irã puder, vai fazer isso com as populações sunitas dos países árabes do Golfo também. Já houve uma guerra entre o Irã e o Iraque na década de 1980, onde morreram mil, um, onde morreu um milhão de pessoas dos dois países bombardeados por armas químicas, massacrados nas cidades que foram uh, que foram ocupadas. Esses países fundamentalistas islâmicos não têm absolutamente nenhum escrúpulo e os sauditas sabem muito bem disso. Então, eu estimo que quando as coisas se acalmarem, os sauditas, uh, pelo menos informalmente, vão continuar reconhecendo que Israel é um aliado potencial que convém manter do lado deles. Uhum. É, cara, em que pé que assim vamos lá? É, é, teve esses ataques aí, é, mas eu não sei em que pé está agora. Como é que tá a resposta de Israel para a coisa? Eu sei que tem um, um o que estão chamando de um bloqueio na região ali da de Gaza, estão é, impedindo de certa forma que coisas cheguem lá. Vocês me falaram que antes da gente começar que Israel fornece água, água combustível, ah. eletricidade tudo tá. e, e, e tudo que, uh, que os palestinos consomem na faixa de Gaza. Todo ano entram na faixa de Gaza 10 mil caminhões. Um caminhão pesa no mínimo 20 toneladas. Então faz a conta de 20 mil dois quilos milhões, vezes milhões. 10 mil, são 200 milhões... De quilos de mercadorias que entram na faixa, na faixa de Gaza todo ano para abastecer a faixa de Gaza. Por que isso é por Israel? Porque isso é por feito Israel. por Israel para garantir que o que entra lá é produto de consumo e não armamento que o Hamas possa utilizar. Eu mencionei antes para você que tem filmes que mostram que. Uh, encanamentos foram fornecidos pela União Europeia para melhorar a condição de saneamento básico na faixa de Gaza. A União Europeia mandou observadores e técnicos para garantir que esses canos fossem utilizados para transportar água e recolher esgoto. Depois que eles foram embora, o Hamas foi lá, retirou os canos e transformou os canos em foguetes que foram usados para atingir os civis em Israel. Então, essa é a lógica da, da administração que o Hamas faz na faixa de Gaza para melhorar a condição de vida da sua população. Retira os canos Acho... da infraestrutura para transformar um foguete. em foguetes. Tá. É, mas, beleza. Agora, o, como é que está sendo a resposta de Israel? Israel uh, Estabeleceu um cerco total à faixa de Gaza enquanto os reféns não forem libertados. O Hamas é responsável pelo que acontece com a população civil na faixa de Gaza. A resposta e a responsabilidade é do Hamas. Libertem os reféns, ninguém vai ter nenhum problema na faixa de Gaza. A ação dos israelenses. É contra a liderança e os militantes do Hamas. Israel não tem nada contra a população civil palestina. E a forma como a faixa de Gaza está sendo atacada mostra exatamente isso. Ataques contra os centros operacionais Hamas, do Hamas e agora uma proposta de retirar a população civil de uma determinada parte do norte da faixa de Gaza para garantir que a população civil não seja atingida. Quando o exército israelense entra por terra, eventualmente, ainda não está definido quando isso vai acontecer, e garante que daquele território não vai partir mais nenhum ataque. E a gente tem ideia de quantas pessoas? É, qual que é o tamanho do Hamas? Se estima que seja alguma coisa em torno de 40 mil militantes. Então é um exército. É. é um exército que provavelmente não adianta você derrubar as lideranças porque outras surgirão. Não, não, não. Porque Nossa, já está todo exatamente. mundo doutrinado. Né? Israel está se propondo a eliminar a capacidade militar do Hamas. Qualquer combatente do Hamas que for encontrado é reconhecido como alguém que potencialmente participou do massacre do sábado e vai ser eliminado. É uma guerra. Quando você tem uma guerra se você faz eventualmente prisioneiros, se alguém, se um soldado se rende, mas o soldado que continua combatendo, ele, o objetivo do soldado é matar o seu inimigo, não é conversar com o seu inimigo, não é negociar com o seu inimigo, o objetivo do soldado é matar o inimigo. Os líderes políticos fazem as negociações. E o que está acontecendo lá, isso é, é bom que fique muito claro para todo mundo. Os, o Hamas declarou guerra contra Israel. Israel está engajado numa guerra para matar os militantes do Hamas e toda e eliminar toda a liderança para que isso aqui para que isso nunca mais volte a acontecer. Talvez surja hoje outra organização, eventualmente a organização seja tão radical quanto o Hamas. Se eles fizerem, uh, se eles tentarem fazer a mesma coisa, a mesma reação uh, eles vão sofrer a mesma reação. Para dar um exemplo do que acontece na história, em 1972 a Organização para a Libertação da Palestina, uma, uh, um grupo que, part... que fazia parte da Organização para a Libertação da Palestina, denominado de Setembro Negro, matou a delegação da, de Israel nos Jogos Olímpicos em Munique. Uhum. Mataram todos os atletas, menos alguns poucos que conseguiram uh, escapar. Alguém já ouviu falar de um ataque contra uma delegação Não de atletas viro. olímpicos? É. Os uh, palestinos atacaram a delegação olímpica em de Munique e mataram todo mundo que eles puderam matar. Não sobrou um dos perpetradores. Ao longo de anos, Israel matou um por um de todos os que estiveram envolvidos no massacre de Munique. E é isso que vai acontecer com a liderança do Hamas e com os militantes que participaram desse evento. Já tem 1.500 palestinos, uh, terroristas palestinos mortos em Israel. Imaginem vocês quantos participaram dessa invasão, que a maioria provavelmente voltou para a faixa de Gaza e o exército israelense já conseguiu encontrar 1.500 terroristas mortos no território israelense. Vocês imaginem os dile o dilema das autoridades sanitárias israelenses que tem que juntar esses cadáveres dos terroristas uh, palestinos? Ninguém está cavando uma vala comum. Jogando os cadáveres lá e uh, ateando fogo a esses cadáveres. Esses cadáveres estão sendo reunidos para serem devolvidos para suas uh, famílias. Então, vocês imaginem um israelense que teve a mãe morta, a filha estuprada e o neto sequestrado, tendo que lidar com esses cadáveres dos terroristas palestinos. É. Mais uma pergunta para você fazer para o professor Samuca. Ah. Faz aí, pô. Acho que ele está te ouvindo. Não, eu não sei, Você é o entrevistador. Sobrevi, não sei como eu sobrevivi até hoje sem você. Você, você <laughs> é o entrevistador. Eu não estou entrevistando ninguém, estamos conversando. É, por que essas esquerdas progressistas que ah. defendem LGBT, né, defende direitos das é minorias, de né, defende tudo isso? Israel é o único país onde tem parada gay onde o homossexual tem todos os direitos. Tem uma galeraça lá LGBT, uma né? Uma galeraça lá, em paz. No Irã, eles são enforcados. Se as mulheres mostrarem os cabelos, elas são chicoteadas. E mortas. E mortas. As adultas são apedrejadas no século XXI. Nós estamos no século XXI, a adulta é apedrejada. A mulher não tem direito a nada. Por que, que essa? uma pergunta para você fazer pro professor, tá, sabe? Por tá. que que esses, esses progressistas não criticam esses países que fazem Olha, isso? Olha, eu, eu eu diria mais, cara. Tem uma galera que na real defende. Eu já vi em algumas, em algumas oportunidades a galera defendendo e assim, realmente para mim é eu vejo isso e falo, caralho, esses caras eles não eu acho que eles não pensaram direito. Não, tem uma outra resposta. Não é não pensar direito. É antissemitismo. antissemitismo. É antissemitismo. Eu, ao mesmo tempo, defendo uh, os direitos dos gays, das minorias, etc, etc, etc. Mas, judeu eu não é minoria. Judeu Mas eu não, é minoria. eu não condeno o Irã que faz isso, porque o Irã é inimigo de Israel. Então, se eles são inimigos de Israel. Então, eles não devem ser criticados. Não é que eles concordam de deixa com eles. Tá Deixem enforcar lá. homossexual. Mas eles, eles não devem ser criticados, porque é mais importante o fato de eles uh, se oporem eu à eu queria existência que essas menininhas que falam essas besteiras fossem de minissaia e decotadas para para Gaza, para Síria, para o Irã. Vamos lá passear de, de mini no Irã. Vamos lá fazer isso. Vê o vamos lá protestar contra Israel de mini saia no Irã, vamos ver o que acontece com elas. Se protestarem contra Israel, eventualmente não acontece nada. Não, de minissaia também. Né? <laughs> Primeiro protesta, depois vão estuprar. Eles vão, vão dar um estuprar. desconto, exato. É, depois vão vão um estuprar. Desconto. Deixa... Não, é Tudo é antissemitismo. Isso se resume só que eles não querem assumir. Agora, outra coisa. Judeu é minoria, mas não é uma minoria protegida. Por quê? Talvez porque eles acham que nós somos brancos, de olho azul, não sei o quê. Rico. Tá cheio, tá rico, está cheio de judeu negro em Israel pessoal que veio da, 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 Etiópia. da Etiópia eram negros. Quer dizer, será que nem o judeu negro, será que não pode ser considerado minoria? Ou esses eles vão abrir uma exceção? Ou o judeu homossexual? Tem muitos judeu homossexual. São considerados minoria? Ou esses também não, porque são judeus? Então, o antissemitismo é tão grande, esse ódio aos judeus é tão grande, que tudo é permitido. Não, mas o cara é judeu, é negro, ele é etíope, é negro, é homossexual, mas é judeu. Então ele pode morrer, ele deve morrer. Entendi. É, cara, dá para a gente imaginar quais são as consequências da, do vamos lá, de uma eventual eliminação do Hamas? Tem muita especulação. Uh, tem uma proposta que está circulando nos meios uh, dos pensadores que imaginam uhum. alguma possível uh, solução, uma próxima etapa. Uh, eu já ouvi falar de uma proposta de trazer uma força de intervenção internacional dos países árabes. Uma vez que o Hamas tenha sido eliminado, colocar lá soldados egípcios, sauditas, uh, dos, Emirados, uh, dos Emirados Árabes, do Marrocos, criar uma força de intervenção que proteja a fronteira, ou que impeça que militantes, novos militantes, ou militantes remanescentes, uh, assumindo que os terroristas vão ser eliminados, pode continuar havendo militantes que se opõem. A, a, a solução e uh, blo bloquear as fronteiras, uh, de criar um cordão de separação da mesma forma como as forças da ONU estiveram na fronteira entre o Egito e Israel até 1967, e levar de volta a autoridade palestina para administrar a faixa de Gaza. Lembrando que em, em 2005. Israel, que tinha colônias na faixa de Gaza, existiam 9 mil colonos israelenses que viviam na faixa de Gaza. Depois da guerra de 1967, Israel estabeleceu colônias agrícolas na faixa de Gaza, porque as colônias agrícolas sempre foram o primeiro eh, bastião de defesa da fronteira israelense. E a faixa de Gaza, desde o tempo, os tempos bíblicos, sempre foi a rota. De entrada de exércitos hostis naquele território. Uhum. É, é, o, é o único lugar da região que tem água. Então, para um exército se movimentar precisa de água, os exércitos sempre passaram por lá. Então, se criaram uh, colônias agrícolas, tinha 9 mil judeus que viviam lá, protegidos pelo exército israelense. Em 2005, o primeiro-ministro Ariel Sharon re decidiu retirar todos os judeus da faixa de Gaza saíram os colonos, saiu o exército, a autoridade palestina que administrava a faixa de Gaza desde os acordos de Oslo uh, passou a controlar todo o território e em 2006 houve eleições democráticas que escolheram o Hamas em toda a área habitada pelos palestinos como o governo, o novo governo palestino e em 2007 o Hamas um golpe de estado e expulsou todos os elementos da autoridade palestina da faixa de Gaza não só expulsou Matou, né? a, uma boa parte <laughs> dos membros da autoridade palestina ou foram mortos ou se tornaram inválidos você tem na Cisjordânia hoje uma infinidade de palestinos que já tem hoje estão na meia-idade porque eram uh, jovens uh, quase 20 anos atrás, hoje estão na meia-idade Todos em cadeiras de rodas, porque os militantes os e militantes, os terroristas do Hamas atiraram nos joelhos deles. Optaram por não matá-los, por torná-los inválidos para o resto da vida. Destruíram os joelhos deles com, com tiros. Então, Hamas não faz isso só com os judeus, fez isso com os seus irmãos palestinos que não concordavam com a sua doutrina fundamentalista islâmica. Uhum. E desde então, é esse Hamas. Que administra a, a, faixa, a faixa de Gaza. Então, e a Autoridade Palestina é, não consegue ou não quer é, retomar? Não, essa a Autoridade parte. Palestina não consegue. Isso se, tornou, isso se transformou num conflito armado entre o Hamas e a Autoridade Palestina. E hoje a Autoridade Palestina está a dezenas de quilômetros de distância da faixa de Gaza. Eles estão em Ramala Administrando a população palestina que vive na Cisjordânia e o Hamas administra a Faixa de Gaza. Por isso eu disse antes, Sim. existe pra, na prática um dois, estado, dois um estado administrado pelo Hamas na Faixa de Gaza. Uma vez que o Hamas for eliminado, eventualmente pode se estabelecer uma, um novo, uma nova forma de controle. Na faixa de Gaza, com a participação de países árabes que acreditam que pode haver uma solução ou pelo menos uma diminuição eh, nas tensões desse conflito, uhum. e a autoridade palestina talvez possa voltar a administrar a faixa de Gaza. Mas aqui tem que fazer um outro parênteses: ah. a autoridade palestina é governada por um, um sujeito chamado Mahmoud Abbas, que é o herdeiro do, do Yasser Arafat. Que morreu lá, lá atrás e negociou os acordos de Oslo, uhum. ele não é muito respeitado na, na Jordânia. ele tem 80 e muitos anos e não vai ficar aí durante muito tempo, e ninguém sabe quem é o herdeiro dele. Então, mesmo Nossa, que se decida, é mesmo que se decida eventualmente uh, retomar <laughs> negociações com a autoridade palestina. Ninguém sabe quem vai estar tá lá para uh, a continuidade é. dessas negociações. Entendi. Nossa, é tudo muito complicado mesmo. Agora, Igor, eu avisei é. no começo. É. Né? Tem uma outra parada. Você falou assim: vamos lá, a gente chega na, nesse estágio, os terroristas é, desaparecem e a gente chega lá com aquela solução que está que, que sendo proposta, que chega uma galera é, militares legito, de outros países, isso. É, é preciso que, que isso seja feito com, com. levando em consideração o que já aconteceu em outros países, que é quando os americanos foram embora, os caras voltaram e tomaram. Não só é. isso, nem sempre os americanos conseguiram ir embora. Os americanos e os franceses mandaram soldados para o Líbano uhum. para tentar ajudar na solução da questão uh, entre, palestinos, entre palestinos, muçulmanos, libaneses e cristãos no Líbano. E os terroristas, palest... os terroristas uh, fundamentalistas islâmicos mataram soldados israelenses e os franceses. Uhum. Então é muito boa a colocação. Eventualmente o Egito, o Marrocos, a Arábia Saudita mandam soldados para a faixa de Gaza e radicais palestinos na faixa de Gaza não teriam nenhum escrúpulo em matar os seus irmãos muçulmanos vindo desses países árabes. Pode perfeitamente acontecer. Talvez isso mostre para o mundo de maneira mais fácil uh, como esses uh, terroristas atuam porque que de novo não nesse ponto porque de novo quando eles matam judeus para o mundo é difícil de entender que isso é um problema se eles matarem os seus próprios uh, correligionários talvez isso fique claro da Eu... mesma forma como aconteceu com o presidente Sadat do Egito que foi morto por um fundamentalista islâmico por ter feito a paz com Israel sim é quando você fala para mim que, que o mundo tem dificuldade em enxergar que são atos de terrorismo contra Israel e tudo mais, isso me choca um pouco, sinceramente, porque vamos lá, eu tô eu tô eu olho para esse conflito, eu, eu olho para os fatos o que tá acontecendo, tiro as minhas conclusões e tal, é, mas e eu vi, claro, que existe uma movimentação na internet, tem uma galera que tá defendendo o Hamas, tem, mas também tem uma, uma boa galera, pelo menos do que eu vi, defendendo que está defendendo Israel e tal. E me choca Sim. essa informação de que o mundo está é, nessa, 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 nesse pensamento de, que, de defender ato terrorista. Não, não, não é defender ato que... terrorista, é ser antissemita. Você foi para Polônia com a gente há uh -huh. cinco semanas atrás nós estávamos na Polônia. Uh -huh e lá você viu o que aconteceu e lá eu contei é, houve muitas denúncias para os aliados para a Inglaterra, Estados Unidos, para a França de pessoas que conseguiram fugir, escapar, chegar na Inglaterra, falar estão exterminando os judeus europeus uhum. os trens estão chegando cheios de judeus estão exterminando vocês têm que impedir isso os aliados falaram o seguinte no momento nós temos que focar na guerra contra a Alemanha Tá bom, então bombardeie os trilhos. Olha, a gente tem que procurar alvos militares. Então bombardeiem as câmeras de gás. Ah, mas está arriscado a bomba errar o alvo e acertar um barracão de judeus. Mas os judeus já vão morrer. Isso, e não foi feito nada. Deixaram os seis milhões de judeus morrerem. Vou te dar um outro exemplo. Na guerra do Yom Kippur, em 1973, que foi a última vez que Israel lutou uma guerra de grandes proporções. O Egito e a Síria atacaram Israel no dia do feriado judaico religioso mais sagrado, Yom Kippur, o dia do perdão, que aliás, esse ataque do Hamas acontece praticamente 50 anos depois da guerra do Yom Kippur. A guerra do Yom Kippur começou no dia 6 de outubro, esse ataque foi no dia no dia 7. Então quando os israelenses lembram desse trauma de um ataque surpresa de dois exércitos árabes, no dia mais sagrado para o judaísmo, o Hamas faz praticamente a mesma a mesma coisa, obviamente em outra proporção, mas uh, os uh, militares egípcios e, e sírios atacaram as forças armadas israelenses e não os, uh, os civis. Uhum. O mundo inteiro se posicionou ou como neutros. Ou a favor dos, uh, dos árabes, dos agressores árabes. O, todos os produtores de petróleo fizeram um embargo de petróleo contra os Estados Unidos, a Holanda e Portugal, que foram os únicos países que se posicionaram a favor de Israel. Por que Portugal? Porque a base da OTAN em uh, Açores. É território português e os americanos uh, conseguiram autorização dos portugueses para usar a base de Açores para reabastecer o exército israelense na guerra de Yom Kippur. Então, não precisa ir muito longe na história para ver como o mundo se comporta e responder à tua pergunta de uh, como é que uh, não se entende uh, um ataque ah, e terrorista. O eles são o segundo exército... Sim, eles entendem perfeitamente o que está acontecendo, mas tem que ter uma razão tem que ter uma justificativa. Não, e nessa guerra, Samuca, quando Yal, Ar Ar o Ariel Sharon cercou o segundo exército, o é que o mundo falou? O terceiro exército. Terceiro exército. Falou que tem, que tem que parar a guerra. Tem que parar a guerra Ele cercou porque o é, exército. É, in é intolerável. Podia eu... matar todo o terceiro exército egípcio. Ariel Sharon cercou, de um lado era, era o, o rio Nilo, aqui estavam as tropas israelenses, ele podia matar todo o terceiro exército sírio naquele momento. Aí o mundo falou: cessar fogo, pessoal, cessar fogo, porque vão morrer muitos árabes. E, e, e... e, a, e agora o que está acontecendo é mantidas as devidas proporções, a mesma coisa. Os árabes só aceitaram negociar quando o terceiro exército foi cercado e foi ameaçado de aniquilação. Agora o que os israelenses estão fazendo é cercando a faixa de Gaza. Ou vocês libertam os reféns, ou vocês vão continuar cercados. A lógica é exatamente a mesma e é a única que esses uh, elementos violentos entendem. No Oriente Médio, o que se entende é a linguagem da força. Se você vai negociar você sai de uma posição você é desvantajosa. Você, você é um fraco, negociar, você é fraco que pode ser uh, atendido agora nas negociações, mas na próxima etapa você vai ser derrotado. E os israelenses aprenderam isso a duras penas ao longo de 75 anos de guerras e de enfrentamentos. E dessa vez vai ser diferente. Dessa vez há uma perspectiva... Porque assim, uh, dá para dizer também que é a primeira vez que, que Israel... Tenta sufocar o Hamas? Não, absolutamente. Uh, ao longo do, dos últimos uh, 20 anos, houve várias uh, rodadas de confronto contra o Hamas. Mas a decisão sempre foi de dar uma lição para o Hamas, esperando que as coisas não, uh, fi, não ficassem piores no futuro. E a cada rodada, a, uh, a situação Uh, piorava. O, em, em Israel se cunhou um termo uh, que é a paragrama hum. Então a cada tantos anos o Hamas decidia lançar foguetes contra o território israelense, morriam alguns civis uh, israelenses, uh, os terroristas do Hamas entravam no território israelense através de, de túneis ou através de alguma Uh, brecha na, uh, na fronteira, sequestraram soldados uh, israelenses, negociaram com os israelenses para libertar terroristas, os israelenses bombardeavam as uh, instalações militares do, do Hamas. A cada tantos anos isso aconteceu: se você entrar na internet e dar um Google lá Israel versus Hamas, você vai ver lá uh, 2009, 2008, 2014, 2021, uh, a cada tanto. O Hamas encontrava alguma desculpa para lançar foguetes contra, contra Israel. Mas nunca aconteceu algo como aconteceu no sábado. Então a resposta agora é muito diferente Entendi. do que aconteceu no passado. Então não é que nunca teve uma resposta, mas dessa vez é para valer. De dessa forma, vez é a valer. proposta declarada da liderança política e militar israelense é eliminar o Hamas. Porque o mundo fala, vai Preto falar no mal de qualquer jeito? O Igor vai, criti o, o, o mundo vai criticar a gente do mesmo jeito. O mundo vai dizer que nós somos violentos demais, desproporcionais. Então, quer saber? Vamos exterminar eles de uma vez, antes que eles exterminem a gente. Escuta, então, nós vencemos os romanos daquela época. Nós vencemos a Inquisição. Nós vencemos os filisteus. Nós vencemos os nazistas. E nós vamos vencer também o Hamas. E isso... Isso pode ter certeza que Israel não vai ser destruído. Porque existem numas arminhas em Dimona, que você pode perguntar para o Samuel o que que é Dimona? Eu não sei o que, que é mesmo. É, não tem nada a ver com esse confronto com o Hamas. <laughs> Isso está relacionado com a possibilidade de eventualmente o Irã se tornar uma potência nuclear e uh, ameaçar a existência de Israel com armas uh, nucleares. Mas isso, em princípio, não tem nada a ver com esse conflito, apesar de o Irã provavelmente ter se envolvido na, uh, na preparação desses atentados do, do Hamas. Mas de Rona tem uma arma que, em último caso, salva tudo. Sim, é, o, é, a, é a possibilidade de criação de um equilíbrio de terror no Oriente Médio, da mesma forma como existia durante a Guerra Fria. Entendi. Cara, isso parece uma situação que... que... Vamos lá, tá de fato chegando no ápice, né? No, no ponto que, que não tem mais. Já tá, na verdade, é. né? Que agora a proposta é eliminar é. o Hamas. Eliminando o Hamas, a princípio. Uh, e Hamas, estamos falando de terrorista, então estamos falando de matar é, cidadão palestino que está tentando viver a vida. estamos né? falando de, de, de terrorista. Assim como, sei lá, Estados Unidos entrou na guerra contra o terrorismo e, e durou um tempão também nesse assim então já que a gente está falando de eliminar os terroristas a gente está falando também que uh, esse sangue que será derramado comprará uma certa paz naquela região ali uma paz não mas um período de relativa tranquilidade ninguém sabe quanto tempo pode durar existem terroristas na cisjordânia que tá tão fora do controle da faixa de Gaza. Existe um enorme exército de terroristas uh, do Hezbollah, no sul do Líbano, que estão lá esperando eventualmente uma oportunidade, ou esperando o Irã dar uma ordem para eles uh, abrirem uma nova, uma nova frente. Não faltam terroristas fundamentalistas islâmicos que propõem a destruição do, do Estado de Israel. Eu então, aqui vi... nós estamos falando uhum. de uma frente. Que eventualmente vai ser contida e nós não sabemos por quanto tempo. Eu, eu ouvi na rádio também que uh, o Biden já sinalizou com, com ajuda, com a possível, possível envio de soldados e tal. Quem são os aliados que estão com, com Israel ajudando de fato? Agora, não, não só no discurso, não, mas. Além de Deus? Não, não, Israel não quer a intervenção. A Israel não quer a intervenção. Outra, tem outro além de Deus, Samuel? Deus, eu tenho minhas minhas dúvidas. Falhou dessa vez é, e Deus dessa falhou. Dessa vez falhou. Estava dormindo Dizem, dizem, o, de, o, o Deus de Israel nunca dorme. Dessa vez, Dormiu. provavelmente, tirou um cochilo. É, os Estados Unidos propuseram a ajuda incondicional a Israel, mas em nenhum momento se falou de soldados. Israel não quer soldados estrangeiros Entendi, tá. envolvidos no conflito, não precisa da ajuda de soldados estrangeiros. Tem 360 mil reservistas convocados, que são mais que suficientes para resolver o problema, para defender o território israelense. O que os Estados Unidos fez foi garantir o suprimento de, de armas, porque, para dar uma ideia para vocês, esses foguetes que são lançados contra o território israelense. Eles são abatidos em grande parte por um sistema chamado de domo de ferro, uhum. que é famoso. Uma, famoso. É uma bateria de mísseis antifoguetes que conseguem calcular a trajetória do foguete. E quando o foguete está previsto para cair no mar, ou na praia, ou num campo cultivado, o sistema simplesmente deixa o foguete cair no lugar onde ele está para onde ele está designado se a expectativa é de que o foguete vai cair numa área urbana um, um míssil é disparado e destrói o foguete uhum. se os uh, se os terroristas do Hamas lançaram ao longo dos últimos dias 4 mil foguetes vocês podem imaginar quantos mísseis tiveram que ser disparados para impedir que os foguetes atingissem áreas urbanas e mesmo assim alguns deles conseguiram passar pela barreira então há uma necessidade muito urgente de repor a munição utilizada pelas forças israelenses uhum. isso os americanos estão 100% ao lado dos israelenses para fazer o outro critério de apoio americano é uh, político nas Nações Unidas o... os Estados Unidos não vão permitir que o conselho de segurança tome nenhuma Nenhuma atitude, nenhuma decisão que condene os israelenses. Porque vocês podem se surpreender, mas em algum momento, eventualmente, isso também poderia acontecer. A China e a Rússia, no Conselho de Segurança, membros permanentes do Conselho de Segurança, se opuseram a condenar o Hamas e, por isso, a última reunião do Conselho de Segurança não teve nenhuma, uh, nenhum pronunciamento, nenhuma decisão anunciada. Uhum. E, além disso, como todo mundo está olhando com muita preocupação para o Irã e para o seu braço armado, que é o Hezbollah na fronteira do Líbano, os Estados Unidos posicionaram o maior porta-aviões do mundo, Gerald Ford, a força-tarefa que acompanha o porta-aviões na costa do Mediterrâneo e uma outra uh, força-tarefa com outro grande porta-aviões no Golfo Pérsico. Se os iranianos decidirem intervir, eles sabem que os americanos estão lá para impedir que uh, um ataque iraniano cruze o Golfo Pérsico para de alguma forma ameaçar Israel. E se o Hezbollah decidir intervir, o Hezbollah tem 150 mil foguetes que podem atingir o território israelense. E para dar conta das bases de lançamento desses foguetes, a força aérea israelense que já está engajada na, na faixa de Gaza pode não ser suficiente para enfrentar. Essa força do Hezbollah simultaneamente com a ameaça na faixa de Gaza, e aí eventualmente esses aviões F-35 do porta-aviões americano no Mediterrâneo pode vir em auxílio uh, da Força Aérea Israelense para destruir os foguetes do Hezbollah antes que eles sejam lançados. E lembrando aqui que o Hezbollah é uma organização terrorista presente no território do Líbano. Onde a maior parte da população do Líbano se opõe a qualquer ação do Risbalá, porque sabe que isso vai gerar uma guerra de destruição que só é, é em detrimento da população libanesa. Então, a comunidade internacional deveria estar engajada em impedir que o Líbano sofra as consequências de uma nova guerra, como aconteceu em 2006, onde quem sofre é sempre a população civil. Sim. Vamos lá, mas assim, os Estados Unidos, que é quem está ajudando. Ainda não está ajudando, está tá. disposto, disposto a disposto ajudar. Está disposto a ajudar. Está tá lá, tá lá longe. Uhum. Ali na região, Israel não, não tem, tem zero aliados. Não, Israel hoje tem aliados, tem países com, com os quais Israel tem acordos de paz. Uhum. O Egito e a Jordânia. Não são aliados israelenses, mas são aliados dos Estados Unidos. Eles não fazem parte do mesmo, uh, do, do, do mesmo universo. Uhum. Não, não vão se engajar num conflito contra, contra Israel. Os únicos países hostis a Israel na região são o Iraque, a Síria e o Iêmen. O Hezbollah é uma organização estabelecida no Líbano, uhum. mas o Líbano também. Não, uh, não se propõe a se engajar em nenhum conflito com, uh, com, com Israel. Então, a preocupação de Israel é com esses países hostis que, eventualmente, poderiam abrir novas frentes da Síria. Uh, a, o, a força aérea israelense bombardeou ontem uh, os aeroportos uh, de Damasco é verdade, e de é Alepo, verdade. na Síria? Sim, é verdade, bombardeou para evitar que eventualmente <laughs> forças uh, iranianas desembarquem na Síria para se engajar numa nova frente. Entendi. Muito complicado isso aí, cara. Um, um, um problema que vem de muito tempo já, né? Vamos oferecer, vamos oferecer para quem está nos escutando e está interessado um curso de pós-graduação de dois anos. Pois é, né? Me fala um pouco sobre esse curso de pós-graduação de dois anos. Só que aí. muda tanto Podemos. nesses dois anos. É, é, todo... então, exatamente. Tava... Toda aula tem novidades. Já que há dois anos não tem mais Ramaz, já é outro grupo. Aí tem que... Isso aí não tem fim. Infelizmente, é um... não tem fim. Existe, existe alguma entidade que. que... Está acima do Hamas no, no, numa hierarquia. Ah, ah, vamos lá. Ah... Uh, não, para simplificar a tua pergunta, é uma, é uma organização relativamente autônoma, tá. que se relaciona com países como o Irã, países como o Catar, mas as decisões pelas ações do Hamas são tomadas pela cúpula do Hamas. Você acha que a cúpula não está no Catar? Pode estar, mas não é o Qatar que diz para a cúpula do Hamas não fazer. Assim, então, mas, não faz, não faz diferença onde eles estão. Os chefões é difícil de pegar. Não, você Qatar. tem você tem a liderança política que está fora do, da faixa de Gaza e você tem a liderança operacional e administrativa que está na faixa de Gaza. Sinwar e Mohammed Def. Estão é, lá, lá, se é que não aproveitaram agora para escapar, é, porque sabem é, que a coisa exatamente. vai ficar muito complicada pro lado deles. Entendi, entendi. É, tem mensagem para nós aí, Vitão? Tem? áudios. Tá bom. Pera aí, antes da gente ouvir os áudios, quando você chegou aqui, tu me perguntou se aqui era a cachaça, não sei o quê. Eu te falei que era um hidromel. Tu já tomou hidromel na tua vida? Já tomei e é sempre um prazer tomar. Então, vou te dar de presente. Pra tu e <laughs> Opa, já valeu a pena vir aqui? Camiseta e hidromel, muito obrigado. Obrigado, Igor. Olha, obrigado. se a coisa continuar do jeito que está, eu vou tomar um porre hoje mesmo. <laughs> Pô, é, tá bom. Toma hoje, porque assim, à medida que as coisas forem se desenvolvendo, talvez a gente precise conversar de novo. Não, não, eu vou te ligar para você mandar entregar na minha casa, tá bom. antes de eu voltar aqui. Tá bom, tá bom, tá bom. Mas ó, você que tá assistindo, você também pode experimentar o hidromel Felipe Mid, é só entrar em felipemid.com.br e lá você vai encontrar sete sabores. Mas antes disso, é, deixa eu te falar que tem uma galera que pensa, por exemplo, que o, que o hidromel é um, é um xarope de mel. Que tá com a cachaça dentro, gin, vodka, qualquer coisa, mas na verdade não. É como se fosse um vinho de mel. Só que em vez de usar uva no processo de fermentação, usa mel. Dá origem a essa bebida incrível. Que não sou eu que tô falando que é incrível, é o mundo. Porque, ó, tá vendo essa medalhinha de ouro aqui, ó? Isso aqui é de um concurso internacional que os sete sabores participaram, seis ganharam medalha de ouro e um manteve a medalha de prata. Então é, é para garantir para você, não, não é só a minha palavra. Que de fato é um produto bem, bem gostoso. Agora, se tem sete sabores, por que eu recebi uma embalagem só com dois? Eu vou, te, eu vou providenciar. Deixa comigo. Você vai Vom, experimentar os sete. Vamos o... perguntar para o professor Samuel o que, que ele achou do Hidromel. É, né? Vamos mandar um áudio. Qual é essa moca? O que, que tu achou do Hidromel? Nem precisa mandar um áudio. Eu vou, to vou tomar e vou mandar um áudio para você. Tá. Ó Você vai encontrar lá o, o tradicional, que é o que de origem a todas as outras receitas. Tem o Double Oak, que lembra um vinho seco, meu favorito. Tem o Frutas Vermelhas, é um pouco mais doce, a galera aqui do estúdio gosta bastante desse. Tem o de cacau, que esse foi feito pensando na temporada fria do ano, né? E tem o, o Cage, que é maturado com lascas de carvalho. Samuca, tu sabe quanto é que custa uma lasca de carvalho? Eu não sei, mas eu tomo cachaça envelhecida em barris de carvalho. Então tu sabe então, que a é coisa deve fina. Deve ser muito boa. É, coisa fina, irmão. E tem também os dois da linha fresh, pensado na temporada quente do ano você pode tomar bem geladão enche o copo de gelo ali e tal. É, que é o de limão e de abacaxi. Você encontra todos esses lá em philipemid.com.br. Você ainda pode usar o cupom FLOW10 para ganhar 10% de desconto na tua compra. Significa dizer que se você comprar 20 garrafas, duas saem de graça. Ah, pensei que se comprar 20 garrafas não custa nada. Se você, comprar, <laughs> se você quiser ganhar 20 garrafas de graça, é possível. É só comprar 200. Tá né? certo. Tá certo. <laughs> então, é, se você quiser revender também... Tem uma equipe para cuidar disso para você, é só você fazer um cadastro rapidinho lá no site, eles entram em contato, aí você pode colocar aí na tua distribuidora, na tua balada, o que você quiser, dá para fazer, tá bom? É muito importante lembrar, no entanto, que para comprar e para consumir bebida alcoólica, você precisa ser maior de 18 anos, tá bom? É, tem uns áudios para gente que a galera manda com alguma questão. Dois áudios bem quentes. Opa. Então tá bom, vamos lá. Sempre é o professor Samuel é? responder. <laughs> bom, vamos lá. Vai. Igor, da próxima vez faça um debate. Chame um palestino para debater com esses senhores cara a cara. Eles vão se esquivar, pois sabem que qualquer luz que se coloque no tema, a real face sionista será exposta. Mesmo assim, tente. Em outubro de 2010, o britânico da Guarda documentou que Israel ofereceu ao regime do apartheid da África do Sul, em 75, bombas nucleares para que o regime não caísse, como caiu anos depois por força dos angolanos e cubanos. Como os senhores se sentem defendendo um Estado militar ocupacionista que hoje faz com palestinos o que os seus companheiros sul-africanos fizeram com negros? Discriminação, ocupação e genocídio. É fácil de responder a pergunta. Primeiro, é, genocídio é um termo muito específico que fala da destruição de um povo. Se você se preocupar em olhar para as estatísticas da população palestina nos territórios ocupados ao longo. Do, do período desde 1967, lembrando que desde 2005 eh, não tem nenhum israelense na, na faixa de Gaza, você vai ver que a população palestina é uma das populações que mais cresce no mundo, como um todo. O índice de crescimento vegetativo da população palestina é um dos maiores do mundo. Então, o termo genocídio é totalmente inapropriado para falar de qualquer coisa relacionada com a questão israelo-palestina. E segundo eh, determinar ou você tentar definir como apartheid a relação entre Israel e os palestinos também está absolutamente incorreto porque como eu mencionei aqui a, a, os cidadãos árabes que vivem em Israel têm todos os direitos o apartheid é praticado na África do Sul por uma população branca governante contra os cidadãos negros da África do Sul todos os cidadãos Árabes que vivem em Israel têm todos os direitos políticos, estão perfeitamente inseridos na sociedade israelense, e a relação entre Israel e os palestinos é uma relação de conflito entre um país e um território que, toda, que ainda está administrado e que não tem uma característica definida até que, eventualmente, se chegue a um acordo para a criação de um Estado palestino. Existe... existe... Não, e ele, peraí, ele ah. falou que Israel ofereceu bombas atômicas para a África do Sul, não perdendo o apartheid. Essa aí foi a melhor de todas, Samuel. Essa aí eu, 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 eu provavelmente <laughs> é, ignorei instintivamente porque nem merece resposta. É, existe alguma instância do, do Estado israelense ou alguma pessoa, algum algum sei lá, algum político, alguma coisa assim, que propõe algo é, parecido com o apartheid, é, ainda que de forma velada? Por exemplo, se eu chegar lá, cheguei em Israel, num tempo melhor para chegar em Israel, é, eu encontrarei ah, propostas e, e grupos de pessoas que propõem. Ainda que de forma velada, algum tipo de apartheid? É, não só de forma velada. Israel é uma democracia. Tem todas as opiniões, todas as opiniões são expressas, todas as opiniões são uh, divulgadas, mas é uma democracia onde propostas racistas não podem chegar até o sistema eleitoral, por exemplo. Já teve um partido uh, formado em Israel décadas atrás que tinha propostas racistas que foi proibido de participar das eleições. Agora existe políticos israelenses que propõem, por exemplo, uh, que num acordo com os palestinos haja não só uma troca de territórios, mas uma troca de populações. Que dizem: nós temos uh, judeus vivendo na Cisjordânia, tem na fronteira israelense árabes uh, que que vivem na fronteira o território israelense na fronteira da Cisjordânia. Então, se vamos fazer uma troca de territórios, podemos fazer uma troca desses territórios. Um território onde vivem judeus passa a fazer parte de Israel. Um território onde vivem árabes passa a fazer parte uh, de um Estado palestino independente. Primeiro, os cidadãos palestinos de, de, de Israel, os cidadãos árabes de Israel, têm direito de recorrer à Suprema Corte Israelense e uh, neutralizar Qualquer proposta desse, desse tipo. Por quê? Porque os árabes que vivem em Israel são os últimos que gostariam de, de viver num país palestino. Eles estão muito felizes e vivem muito bem, obrigado, no Estado israelense. A última coisa que eles querem é, eventualmente, uh, ser obrigados a viver num Estado palestino. Isso aí me lembrou de uma coisa. Quando os árabes fogem de países árabes, para onde que eles vão? Ali na região, suponho que é para Israel. Não. não, quando os árabes fogem de países árabes, eles não. vão para a Europa. Não vão para nenhum outro país árabe. Os sírios que fogem, do, da, de, que fogem da Síria por causa da guerra civil. Criou um problema na União Europeia. Eles não vão para o Líbano, eles não vão para a Gaza, eles não vão para o Egito, eles vão para a França, para a Itália, para a Alemanha, para a Inglaterra. Eles certo. eventualmente estão em campos de refugiados na Jordânia, que a última coisa que quer é manter. Sírios no seu território. A hora que eles puderem, eles mandam os sírios, uh, os sírios de volta. Uhum. Então, entre os países, entre os próprios países árabes, a última coisa que você vai encontrar é amor entre eles. Eles se odeiam entre eles, tanto quanto eles odeiam os judeus. Mas eles não podem se dar o luxo de tentar fazer com os judeus o que o Hamas fez no último sábado. Tá. Mas grupos como, por exemplo, o Estado Islâmico fizeram exatamente a mesma coisa. Mataram árabes na Síria, mataram árabes no Iraque, só pararam de fazer o que eles faziam porque eles foram interrompidos por uma intervenção de forças americanas, turcas e de alguns dos países árabes da, da região. Mas o DNA da violência está lá em todos os países. Você não, você não vê esses barcos de refugiados chegando no Kuwait, no Qatar, sei lá se tem saída para mar, esses países, mas eles não vão para lá, eles vão para Europa. Eles seriam afundados se Eles a querem sair. a democracia, então eles vão para a Europa. Uhum. Pô, mas de onde surgem então essa, essas declarações que a Israel está propondo ou está trabalhando a favor de um Apartheid? Preconceito e antissemitismo. Mas não tem nada factual? Não, tem uma situação de conflito na Cisjordânia entre uma parte da população israelense que vive na Cisjordânia e a população palestina. Mas a definição de apartheid se refere à retirada de direitos de cidadãos de um determinado país. É verdade. A Cisjordânia não é Israel. A Cisjordânia, com toda a tragédia. Que acontece lá ao longo dos últimos, uh, sei lá, 150 anos, nunca foi um país. Foi um território que era parte do Império Otomano, depois passou a ser parte do, do Império Britânico, depois foi conquistado pela Jordânia, depois foi conquistado pelos israelenses, depois foi, foi, passou a ser administrado pela autoridade palestina. Nunca foi um país. Então, falar de apartheid num território que não é um país é uma estupidez. Então, é. Pena que o, uh, o nosso ouvinte que fez uh, essa pergunta ou comentário não se preocupou com, é, com, com, o, termo, essas... com o termo apropriado. Essas... Apartheid tem uma definição muito específica. Então, que em, nem Isra... genocídio. Como genocídio. Israel não pratica apartheid. Os cidadãos uh, Os cidadãos árabes em Israel têm todos os direitos políticos e, eventualmente, nós poderíamos comparar o que acontece. Uh, na, entre a sociedade árabe e a sociedade judaica em Israel, com o que acontece com o Sudeste brasileiro em relação ao Nordeste. Tem diferenças uh, políticas, tem diferenças econômicas, uh, tem, uh, uma, tem eventualmente algum tipo de identidade uh, diferente dessas, uh, uhum. de, dessas populações, mas. Qualquer nordestino tem todo o direito de votar nas eleições e eleger os seus representantes, ele tem o direito de se locomover no território brasileiro, ele tem o direito de se manifestar livremente, ele tem direito ao, seu, uh, ao atendimento de saúde. Se há uma situação uh, de, uh, de maior pobreza ou de, uh, de desfavorecimento de populações em determinadas áreas do, do território, isso não significa que no Brasil existe apartheid. Eu poderia te perguntar, ah, por que que existe apartheid contra os nordestinos no Brasil ou contra os indígenas no Brasil? Uhum. É isso que acontece? Essas perguntas sempre usam chavões. Essas perguntas sempre repetem chavões. Que Israel pratica genocídio. Se Israel quisesse, já tinha destruído todos. Tem poderio para isso. Sempre diz o apartheid. Eles nem sabem o que eles estão falando. Quer dizer, é que, são poxa, perguntas é, que usam, usam é, é, chavões repetidos e repetidos e repetidos, porque já dizia Joseph Goebbels, uma mentira repetida, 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 eventualmente vida verdade. Então faz parte desse discurso repetir: Israel é um país apartheid, Israel comete apartheid. Os ignorantes começam. Israel é apart faz apartheid. Israel comete genocídio. Israel comete genocídio. São repetições, repetições, repetições. Né? Narrativas, como hoje em dia a é moda, a palavra é narrativas. Né? Narrativas diferentes. Não, E na era da, da mídia digital, onde as pessoas só leem o título. É, isso funciona. Isso funciona. É. É. Sim. Ontem me perguntaram se eu escuto esse podcast ou se eu escuto aquele podcast. Eu falei, eu sou da geração que lê livros e artigos. Então, uma <laughs> vez ou outra, eu escuto um podcast, mas a maioria do meu tempo eu estou lendo. Entendi, entendi. <laughs> tá. É... Tinha outra pergunta. Não, não. Sim, tem outra pergunta. É que eu estou pensando aqui que é, é, esse áudio que ele mandou. Eu acho que é uma discussão que, que que é válida da gente ter, porque bom, é uma opinião sobre como é uma opinião sobre o conflito territorial, de certa forma, lá, e, e, e como o Israel age, não sei o quê. Tem, as pessoas podem opinar sobre isso. Mas, assim, é, a gente está reunido hoje aqui porque, eu, porque aconteceu uma parada que é fora dessa discussão, que é terroristas invadiram um país, mataram civis, levaram é, pessoas sequestradas e tal, e na minha opinião, não tem nada que justifique isso. Eu não, eu não poderia ter colocado de forma melhor. Então, então assim, é, não estou dizendo que o que o amigo falou assim é absolutamente fora de questão. Não, não é. Eu, é, uma, é uma discussão válida. Mas é que, pô, é, isso não pode justificar Exatamente. uma atitude terrorista. Exatamente. É só Exatamente. Ele falou tudo. Falou, não justifica é e eu não eu não tô falando porque eu tô na mesa com dois judeus entendeu hum. eu, eu falo, é, é o que eu acho assim, eu falaria isso para qualquer pessoa se tivesse que inclusive vou procurar aí um, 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 um palestino ou algum árabe que, que tenha é, que seja capaz de, de conversar comigo sobre esse tema também para gente porque ele propôs um debate e, e eu não gosto de debate eu acho que não, é, é, é um debate é diferente de uma conversa eu prefiro eu gosto de conversar é isso que eu gosto de fazer deixa eu ouvir o, o outro áudio aí, por favor Jantou, cara. não, não, não jantei não eu tô, eu tô dizendo que inclusive <laughs> o, o, o que ele perguntou é perfeitamente válido, só não acho que justifica um terrorista, e eu nem acho que é isso que ele tá propondo também, então vai, taca aí senhores, a história dos bebês mortos pelo ramais já foi desmentida não sejam tão sionistas é. assim <laughs> houve sim expulsão dos palestinos de suas casas nas décadas de 40 e 50 leiam um livro do judeu Miko de onde ele conta como os sionistas ofereceram à mãe dele uma casa tomada dos palestinos e ela negou terminando, vocês assumiram que centenas de milhares de judeus ocuparam a Palestina ou seja, os judeus são intrusos tomando a terra dos palestinos na real, vocês são intrusos armados e suportados pelos Estados Unidos portanto, não se façam de vítimas quando os palestinos reagem como podem Bom, esse é um típico posicionamento da esquerda que uh, coloca aliados dos Estados Unidos como responsáveis por todos os males do mundo. Todas as desculpas são ah porque eles são aliados dos Estados. Unidos. A esquerda sempre acha que quem se defende é aliado dos Estados Unidos. Não, mas para responder ao, ao, a, especificamente ao que ele ao que ele colocou uh, essa é a narrativa uh, radical palestina que os judeus Uh, chegaram naquela região tomaram as casas dos, uh, do, dos palestinos e uh, se sustentam uh, pela força os, os judeus chegaram efetivamente uma parte desses 900 mil refugiados judeus que vieram dos países árabes foram viver em casas que tinham sido ou abandonadas por palestinos que fugiram no período da guerra ou em casas de palestinos que foram expulsos. Ninguém nega que houve palestinos expulsos uh, durante a guerra. Palestinos árabes que ficaram nas, em zonas de fronteira durante a Guerra de Independência de Israel foram considerados elementos hostis que poderiam atacar as forças israelenses pela retaguarda e foram expulsos dos lugares onde eles moravam. Isso tem uma lógica militar absolutamente coerente e isso acontece em qualquer lugar no mundo, no mundo inteiro, qualquer lugar onde houver um conflito, um conflito armado. E quando chegaram esses, essas centenas de milhares de refugiados judeus, uma parte da, deles foi viver em casas onde antes viviam. Uh, os palestinos árabes que, que, eram, que eram da região. Ninguém nega isso, não precisa ir procurar a bibliografia do Mikko Pellet, tem um historiador famoso israelense que se chama uh, Benny Morris, que, que foi, uh, apesar de ser um historiador judeu-israelense, foi a maior iminência na academia que, que descreveu e uh, quantificou tudo o que aconteceu com os palestinos durante a guerra de independência. Então nós não precisamos ir procurar uh, fora da, da academia ou entre os opositores do Estado de Israel essa informação. Ela é produzida por um uh, acadêmico de uma universidade uh, israelense pelo menos. Então é parte da história tem uma tem uma explicação. Eu não vou dizer uma justificativa porque não se trata de de justificar. Uh, a explicação passa pelo uh, conflito armado que foi provocado pela invasão do território israelense pelos países árabes em 1948. Gente, muito obrigado pelo tempo. Tem uma mensagem de texto? vamos daí. Vamos lá. O Henrique Demetrios mandou aqui, ó. Sollego no assunto. Se o território era palestino e Israel. É, se o território era palestino. Israel foi criada depois porque o maior território é israelense. Porque toda a costa ficou para Israel e a única costa palestina é Gaza, onde 2 milhões de palestinos vivem em condições, segundo eles, análogas a um campo de concentração. É, primeiro porque em 1947 a maior parte da população judaica na Palestina vivia na costa. E o critério da divisão do território pelas Nações Unidas foi de criar um Estado judeu onde vivia a maior parte da população judaica e criar um Estado árabe onde vivia a maior parte da população árabe. E a segunda parte da resposta se refere justamente à guerra lançada pelos árabes e palestinos árabes uh, no, naquele território. Uh, Israel se defendeu. Da, do ataque árabe e ampliou a área sob o seu controle. E o resultado da guerra foram as fronteiras de Israel que se mantiveram de 1948 até 1967, quando houve uma outra guerra que mais uma vez mudou as fronteiras. Entendi. Muito obrigado por virem aí, obrigado pela, pelo tempo de vocês. É, Pete, você quer pedir para as pessoas é, te seguirem em algum lugar ou fazer alguma coisa? Olha, Igor. Primeiro eu quero agradecer muito a oportunidade que você deu para a gente. É muito importante a gente poder falar, é, contar as verdades, né? contar os fatos, apresentar. O Samuel é, tem um conhecimento absurdo de tudo isso. Então, quando ele fala, você vê que é com datas, nomes. Eu prefiro é com o nomes, conhecimento enorme é com... em vez de conhecimento absurdo. Conhecimento enorme, conhecimento enorme, ele é muito, ele é muito técnico, né? é, é. Ele não é que nem nós que o é cara, mais. O cara veio é. todo fantasiado de professor. Ele pô. tirou a gravata quando estava lá embaixo, ah. ele viu que eu cheguei sem gravata ele tirou <laughs> a dele. eu, eu nunca, nunca uso gravata e a próxima vez prometo que eu venho de bermuda e chinelo. Boa, <laughs> adoro, vou gostar. Então, é, realmente assim, acho que a gente pôde, é muito difícil explicar lindo chapéu, Igor. Oh, cara, Pô, obrigado pelo chapéu presente. bonito. E meu. o pior é que tu acertou o tamanho do coco. Né? É igual é. o meu. Cabeção. Bom <laughs> cocão. Então assim, a, a, é, para nós é muito importante poder explicar, porque é uma situação muito complicada, muito cheio de, de nuances, muito cheio de detalhes, e as pessoas a, se informam de maneira errada e repetem chavões e, e, e vira uma torcida, eu sou a favor, eu sou contra. É, não dá ó, nem para entender. Se você quiser a minha opinião sobre isso tudo aí. Finalmente, então, lógico. O que, que acontece? <laughs> eu não me coloco nem a favor e nem contra ninguém, assim, da, quando a gente tá falando da discussão política. Por quê? Eu não sou judeu, eu não tenho nada a ver com Israel, eu não sou árabe, eu não tenho nada a ver com a Palestina, e eu não tô lá para ver quais são as tensões, não faz parte. Não estudei isso na escola profundamente, então. É... Sei lá, não sou, eu, eu, quero que, eu quero paz. E aí, agora, se a gente for falar do que aconteceu, eu não consigo entender a, a possibilidade de defender um ataque terrorista. Então, a, as questões que Israel tem com, com a Palestina e tal precisam ser resolvidas. É, e eu lerei as notícias sobre isso, me informarei sobre isso. Agora, defender um ataque terrorista eu não é. consigo. Então, o que você está falando eu acho muito importante, pelo seguinte. É, as pessoas falam sem saber, falam de orelhada de ouvir. Eu vou até te dar um exemplo. Há é, uns dois, três anos atrás estavam tendo é, muito comentário. Ah, está cheio de nazista no Brasil, tá cheio de nazista no Brasil tal. E como é o um assunto que eu conheço, me entrevistaram, uma rádio um dia me ligou e perguntou para eu dar umas opiniões tal, e tal. me perguntou assim. Mas por que, que tem partido nazista nos Estados Unidos? Eu tive a coragem de dizer: não sei. Eu não conheço a, a Constituição americana, a política americana, a vida americana. Eu não sei, vou dar palpite ali. Então, o que você está falando está muito certo. Cê, cê, você não estudou o assunto, você não se envolveu no assunto, você não é judeu, você não é árabe, você mora no Brasil, você está distante disso. Agora, quando vem um ataque desses, te choca como ser humano. Exatamente. Então, eu acho que todo ser humano tem que ficar chocado e falar: peraí, isso está errado. Isso está errado. E não ficar, é, está errado, mas. É, ficar chocado e se posicionar contra. Hã? É terrorismo, né? Quem é a Exatamente. favor de terrorismo? Tem, agora, ah, tem muita ah, gente. Mas, para toda surpresa, que é? tem muita gente. Mas eles fazem apartheid. Israel não faz apartheid. Ah, mas Israel é genocida. E não é per... genocida, de, quer dizer. De, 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 deixa eu te interromper. E se fizesse apartheid, uma ação como essa é justificável? Eu, eu também acho é. que não. Então, é por isso, não eu, é. é eu, não, eu, vou, não, vamos falar Não do adianta que... tentar encontrar uma justificativa para um evento acho como esse. Os caras mataram civil, cara. Exatamente, entendeu? civis, homens, mulheres, nenês, e crianças. Esse cara que falou, não, é mentira que matou 40 nenês. Oh, ele que pega o avião. Sabe o que eu sugiro para esse cidadão? Está assim, tendo avião saindo de graça do Brasil para lá vazio. Né? Para ir buscar os... É, então faz ir o seguinte, embarca nesse gente, avião, acho. você vai até poder ir na executiva, na primeira, porque está tudo vazio. Vai lá. Você, você primeiro vai, você pode até, talvez tentar ir até Israel para ver esses bebês carbonizados sem pescoço. Depois eu sugiro o seguinte, vai para Gaza. Vai para Gaza, né? Leva lá o, o, qualquer um distintivo. Não, vai para Gaza tentar encontrar os reféns que é, estão presos entre... pelo Hamas, é, entrevistar os reféns que estão lá, né? Então agora não entende de nada, não sabe de nada, fica repetindo chavões, né? é, é, Essa esquerda que se diz de esquerda é, é, é super ultradireitista, são nazistas. Quem fez isso é nazista. Então, não vem com esse papo de esquerda também, que não, não cola mais. É o seguinte: vai estudar, vai aprender, ou, ou vai cuidar dos seus assuntos, mas não se mete em algo que você não sabe. Não se mete em um assunto que você desconhece e que repete besteiras que ouve. Agora, por quê? Porque tem um componente antissemita sempre. Sempre tem um componente antissemita. Porque ele não está tá preocupado com os ucranianos. Não está. Não está interessado em dar palpite na guerra da Ucrânia. Ele não está se envolvendo com a guerra da Síria, com o Boko Haram que está estuprando pessoas, sei lá, na Nigéria, que país que eles estão. E com, com o, onde, onde que a China lá também está massacrando gente? A, na província Uiguris. ocidental da China, os uigures, que são a minoria muçulmana na China, estão sendo mas, massacrados mas a, também. Os bequistão agora, né, que tá, <laughs> tá expulsando os armênios. Não, azer, azerbaijão está azerbaijão fazendo um genocídio com armênios. Isso não me interessa. Azerbaijão, Armênia, é. isso não me interessa. Não tem judeus envolvidos, então? Não tem então... judeus. O Bequistão e o Guri, o ucraniano, pouco me importa. Ah, não, mas os judeus estão exterminando os palestinos. Isso é papo de esquerda. Mas essa é outra definição de antissemitismo. Quando os judeus sofrem, está tudo em ordem. Quando os judeus estão uh, tomando uma atitude... Então não pode. É mais uma definição de antissemitismo. O judeu tem que apanhar e ficar quieto. Na Segunda Guerra, é isso que eles queriam: que os judeus não apanhassem na segunda guerra, e ficassem quietos. Ao quieto. longo de toda a história. Toda a história ao longo né? de dois agora mil anos Agora a gente não fica mais tudaica. quieto. Agora a gente tem Israel. Está escrito lá não na Bíblia lá que os judeus são, são, serão perseguidos para sempre. É um, é, um, é um componente religioso do antissemitismo, sem dúvida nenhuma. Eu, outro dia recebi uma mensagem: olha a, a que nível vai uh, o absurdo. Quando começou, quando ocorreu esse massacre, alguém mandou, me mandou no Facebook uma mensagem dizendo: uh, Jesus foi condenado por uh, cuidar, por tratar dos doentes num sábado, que é proibido porque é o dia do descanso oh, determinado que... por Deus. Então essa é a retribuição divina para o que os judeus fizeram com Jesus. Que besteira, que Nossa. Fã. Tanta ignorância que não sabe Essa foi que, na religi... não, que na religião judaica você pode uh, romper com qualquer determinação divina para ajudar o teu semelhante, para salvar uma vida. Isso é um conceito do, da religião judaica que chama Piku Arnefesh. Não tem nenhuma regra na religião que impede você de se engajar para salvar uma vida humana. Então, dizer que Jesus foi condenado por salvar não, vidas o judaicas num sábado depois, pelo amor de Deus. Dois mil anos depois eu tenho culpa disso? Ainda. Mesmo se tivesse, mas uh, tá, tá completamente errado. Mostra que a pessoa está expressando Sou, uma opinião que não tem nada a ver com a realidade. Que tanto a gente incomoda, deixa a gente em paz, deixa a gente viver em paz, deixa a gente tocar nossa vida. Só queremos isso. Ah, vocês querem dominar o mundo. Você acha que a gente é tão poderoso assim para 18 milhões dominar 5 bilhões? Tem, de tem prêmios Nobel demais que vão. Pelo amor de Deus. Intelectuais e cientistas. Então, quem de é Deus? contra isso a gente, incomoda. para de usar Waze, para de usar computador, para de usar celular, para de tomar vacina Sabin e tantas outras coisas. Então, isso aí, aí, pronto, aí você pode fazer jus às suas besteiras. Mas onde é que tu quer que os caras te sigam e o que, é que tem aí na internet Não, do Pit? Então, ou, ou, podem me seguir no, no Facebook no Instagram, Márcio Pitliuk, P-I-T-L-I-U-K. Ficaria muito feliz se comprassem meus livros, O Engenheiro da Morte, uh, A Alpinista e O Homem que Venceu Hitler dá para dizer que você é um especialista em Holocausto. No Holocausto eu, eu me considero, eu não me considero o maior especialista do Brasil, mas eu acho que eu consigo trazer o Holocausto para mídia, eu consigo colocar o Holocausto na mídia. Uhum. Por isso que levei todos vocês oh, agora em setembro para uhum. conhecer os campos, para ter essa repercussão toda, né? então assim, acho que eu consigo trouxe um assunto que era que é muito importante esquecido e consegui dar voz para os sobreviventes do holocausto. quer dizer, os sobreviventes estavam calados, não tinham muito espaço e eu consegui trazer que eles falassem. Trouxe o Jorgão aí para trocar ideia comigo também. Trouxe o Jorge Vés o um mês passado, uh, já fiz livros com eles, filmes e infelizmente a gente está vendo que agora nós vamos ter sobreviventes do 7 de, de outubro, que vai ser muito triste também pegar depoimentos deles para eles contarem o, o, o sofrimento que eles passaram na mão desses terroristas brutais. E você, Samuca, fala aí alguma coisa? Tu mencionou alguma coisa de uma pós-graduação? Não, tem é, cursos de pós-graduação recorrentes. Uh, sempre estou à disposição de quem quer de quem quer aprender. Uh, como eu disse antes, eu sou da geração Anterior, então, eu mal dou conta do meu Facebook, tem lá coisas publicadas sobre as pesquisas que eu faço, sobre os artigos que eu, que eu escrevo, se você quiser divulgar meu e-mail, estou à disposição. Como é teu e-mail? Samuel Feldberg, meu nome e meu sobrenome, gmail.com. E, como um professor que eu sou, o meu objetivo é ensinar e transmitir conhecimento. Muito obrigado, gente. Obrigado, obrigado pelo tempo muito de vocês mais você. uma vez. Vocês que assistiram aí, muito obrigado pela moral também. É, segue os caras e o, o que eles é, falaram aqui vai estar tá tudo na descrição, tá bom? Segue a gente também, tá na descrição, aí tá no Discord. Uma coisa que você não pode deixar de fazer é dar o like nesse vídeo, tá bom? É, você pode se inscrever também. Se você quiser muito, pode virar membro. A gente cria conteúdo exclusivo para os membros aí toda semana, tá bom? No mais é isso, obrigado aí. A gente se vê daqui a pouco, que daqui a pouco tem mais um Flow, tá bom? Beijo para vocês, até lá. Tchau!